Oi, pessoal, boa tarde. Eu quero dar as boas-vindas a vocês ao nosso novo encontro do Reactor. A gente está iniciando mais um dos workshops da nossa série de conteúdos para quem quer se desenvolver mais na área de ciência de dados. Eu queria dar as boas-vindas a vocês. Eu espero que vocês estejam em casa, em segurança, e que vocês possam aproveitar o nosso encontro hoje. Antes de começar e passar a palavra para o Flávio, eu queria falar um pouco do Reactor. Para quem não conhece, os Reactors são espaços da comunidade, ou espaços da Microsoft, um programa global que existe em mais de 10 países, e através deles, e através do Reactor em si, a gente oferece vários conteúdos, workshops, sessões de aprendizados, painéis, enfim, vários eventos que possam ajudar você a desenvolver a sua carreira e a sua vida profissional e a sua vida pessoal. Toda a nossa programação é gratuita e inclui um amplo conjunto de produtos, ferramentas, tecnologias, áreas de conhecimentos e todas elas seguem o nosso código de conduta. Falando nele também, a Microsoft ela se dedica a capacitar cada pessoa e organização no mundo a realizar mais. Isso inclui, claro, os eventos do Reactor, onde a gente busca oferecer uma experiência respeitosa, amigável e profissional para todas as pessoas, independente de gênero, orientação sexual, aparência, deficiências, idade, raça ou religião. Então, a gente não tolera comportamento assediador, degradante a ninguém de nenhuma forma. Então, se um dia, por acaso, você achar que teve algum comportamento, uma atitude ou até mesmo uma fala inadequada, por favor, se dirija ao nosso site Microsoft Reactor. Lá você pode encontrar o nosso código de conduta e dentro dele tem um formulário no qual você pode fazer uma denúncia ou pedir ajuda. E se precisar de qualquer coisa, saiba que eu estou à disposição para ajudar você no que for possível. Antes de iniciar a transmissão, eu queria apenas explicar, né? Algumas pessoas talvez nunca utilizaram o Teams, esse seja o primeiro contato com a plataforma. Eu estou mostrando no lado direito um print muito parecido com o que vocês estão vendo na tela de vocês. Durante toda a transmissão, vocês podem enviar suas perguntas, que no final dela, ou até mesmo durante, a gente pode responder algumas delas. Mas para vocês participarem, basicamente vocês podem clicar no ícone de perguntas e respostas que fica no lado superior direito. Nele você vai poder encolher ou expandir essa barra branca. E no final da barra, vai ter um botão, faça uma pergunta. No qual vocês podem digitar e enviar perguntas de vocês. Inclusive, se vocês quiserem fazer isso de forma anônima, vocês podem fazer também, tá? E só um ponto de cuidado, não compartilhe dados pessoais ou informações sensíveis. Todo o conteúdo que a gente está divulgando aqui está sendo transmitido ou está sendo gravado e a gente vai disponibilizar isso também na internet depois. Então, eu peço que vocês tenham um pouquinho de cuidado no que vocês forem digitar, tá? Então, sem mais delongas, eu vou passar aqui a palavra agora para o Flávio. Ele vai falar sobre preveja valores com regressão. É um assunto muito específico na área de ciência de dados. E ele já está aqui com a gente nos bastidores. Tudo bem, Flávio? Tudo bom? Você está me ouvindo? Tudo certo. Agora eu estou colocando você aqui na transmissão e quando você quiser compartilhar seus slides, você pode só sobrescrever os meus, tá? Então é isso, pessoal. Bom evento. Espero que vocês aproveitem. E qualquer coisa, estou à disposição nos bastidores também. Ok. Imagino eu que vocês já devem estar vendo a minha tela. Não sei se eu consigo algum feedback aqui, mas parece que está tudo Sim, funcionando. tá tudo bem. Tá aqui. Então, boa tarde, para todos vocês, enquanto aqui o PowerPoint carrega. Espero que vocês estejam todos confortáveis nesse momento atípico que estamos aqui no mundo também, né? E, bom, o curso vai iniciar agora, às 15h30, um pouco de prévia, como a gente teve, mas não deve alterar o nosso planejamento. E eu gostaria de pedir para vocês, quem ainda não fez isso, quem ainda não assistiu a alguns outros cursos, que loguem em notebooks.azure ou azure.com. Crie uma conta da Microsoft
Porque o material do curso nosso vai estar todo lá, para que vocês façam uso. Vou só passar esses aqui rapidinho. Eu mudei o título do slide um pouco, para não ficar só preveja valores com regressão. Não que o material mudou, né? É porque esse curso do Microsoft React, ele vai um pouco além de regressão. Entende? Em particular, nós vamos cobrir quatro modelos de aprendizado de máquinas simples, embora o título que a Microsoft fale foque mais na regressão linear, porque é grande parte do curso, a gente vai ver um pouquinho de outros modelos e uma visão geral de ciência de dados aqui. Meu nome é Flávio Figueiredo. Eu sou professor na Universidade Federal de Minas Gerais. Vocês podem me achar com esse handle aqui ou com esse login, Flávio VDF, basicamente em qualquer rede social aí, desde Twitter até meus e-mails, geralmente é flaviovdf@ufmg.br ou dcc.ufmg.br, quem quiser entrar em contato comigo. Não coloquei uma foto minha aqui, porque você já consegue me ver no vídeo, né? Não ficar um pouco redundante, mas bem, este sou eu. E eu espero que vocês gostem do curso de hoje. Eu só não sei se eu consigo ver as perguntas de vocês com essa tela compartilhada, né? Então, qualquer coisa, vocês podem tirar do mudo e falar também, né? Que eu posso ver. Deve ter alguma notificação por som também. Esse também é meu primeiro curso do Reactor aqui. Bem, só já foi feito, né? Assim, a divulgação do Microsoft Reactors. Imagino eu que alguns de vocês, esse já deve ser o terceiro ou quarto curso, né? Porque é uma sequência, entendeu? Tipo, alguns amigos meus lecionaram outros, tipo, o Pedro lecionou dois, eu acho que o Fabrício Moura lecionou dois também. E teve um antes desse, né? Então, isso deve ser o quê? Já o sexto curso de vocês, e vocês podem seguir o Microsoft Reactors no Twitter também, caso vocês necessitem. E só para passar um pouco pela nossa agenda de hoje, né? A gente vai falar primeiro uma introdução, depois sobre o Camins, foi isso que eu falei que não é só regressão, o Camins é um algoritmo de agrupamento. Depois um pouco de Naive Bayes, que é um algoritmo de classificação. Então, vamos ter um intervalo, falar um pouco de regressão linear 1, regressão linear 2, até chegar no fim do curso. Eu imagino que o curso como um todo, assim, deve durar umas 1h30, 1h40, entende? A gente vai ter uma pausa aqui no meio e vocês vão ter chance suficiente de fazer dúvidas, né? Qualquer coisa é só perguntar, ficarei mais que feliz que tirar as dúvidas de vocês. O intervalo deve ser mais ou menos na metade do caminho mesmo, mas se a gente não conseguir cobrir tudo, eu espero que dentro de 1 hora tenha uma pequena pausa para a gente respirar, tomar uma água, ir no banheiro, etc. E só para dar um pouco de motivação, né? Isso aqui é um curso de ciência de dados e aprendizado de máquina, que são dois termos que estão, vamos dizer assim, bem na moda hoje, né? Mas o que importa para vocês entenderem aqui é que a gente vive numa sociedade de dados, entende? Tipo assim, na prática, dados virou essa coisa meio que ubíqua que está guiando qualquer tipo de processo do mundo real, né? Tipo, desde a medicina até a agricultura, até sistemas de apoio para quem necessita, entende? Tipo, essa figura aqui, medicina, indústria, agricultura, entende? Tipo assim, tudo isso é guiado por dados. E essa grande quantidade de massa de dados que a gente convive hoje em dia, né? Ela é uma consequência direta do dispositivos como celulares e também da grande difusão de computação em diversas áreas, né? Porque assim, os seres humanos já geravam dados antes, ou rastros, ou eram capazes de ter esses dados. Mas agora a gente realmente consegue armazenar isso em tempo real, capturar isso em tempo real e fazer algum sentido disso, né? Graças aos dispositivos que a gente tem, como um celular, que vocês devem ter no bolso de vocês, né?
E hoje em dia, dados serve para guiar diversas áreas da indústria, né? A gente não consegue mais pensar num mundo sem dados, né? Então, não é à toa que vocês estão fazendo esse curso, então, como também não é à toa assim que a gente tem que começar a se colocar no mundo como profissionais que pensam nos dados primeiro, ou pensam em problemas de ciência de dados, desde o princípio, assim, né? Então, eu espero que a motivação do curso fale um pouco sobre isso com vocês, entendeu? E eu imagino que todos vocês já sabem disso que eu estou falando, né? Assim, a gente vive nesse mundo completamente dominado pelos dados. Tá? Aí sempre tem essa pergunta, né? Assim, o que é ciência de dados? Tá? Tipo, ciência de dados é um termo um pouco novo para uma interseção de conhecimentos, entendeu? Ou talvez até mais do que isso. Mas, basicamente, quando a gente pensa que a gente tem esses dados ubíquos, qualquer domínio, qualquer área, qualquer dispositivo está gerando dados. E quando a gente pensa que a computação também é bem ubíqua hoje em dia, né? E a gente tem grande potencial computacional. Quando essas duas coisas meio que foram acontecendo juntas, né? Isso é muito ligado também com o surgimento da internet. Foram surgindo perguntas de áreas particulares, assim, por exemplo, grandes empresas como a própria Microsoft gerando dados dos seus produtos online, etc. Foi surgindo algumas perguntas em que os cientistas da computação se perguntaram: mas como é que a gente resolve isso? Entendeu? E a área da estatística já tinha boa parte dessas respostas, né? Ciência de dados é um pouco uma releitura de estatística, entendeu? Tipo, a gente precisa ter um conhecimento de estatística para fazer ciência de dados. Tipo assim, tudo que eu vou falar aqui hoje são técnicas bem antigas da estatística, entendeu? Tipo assim, algumas delas com décadas já perto de um século, entendeu? Tipo assim, coisas que já existem há muito tempo. Só que a computação veio com os dados. E veio também com essa capacidade de processar essa grande massa de dados, né? Que seria um pouco esse ciclozinho aqui da programação, né? Tipo, a diferença da estatística de ligamento com a de hoje é que a gente consegue fazer sentido de grandes massas de dados. A gente consegue fazer isso rápido, entendeu? Os códigos que vocês executam num curso como esse, entende? Tipo, algumas décadas atrás a gente não conseguia imaginar fazer isso e hoje em alguns segundos, entende? Na nuvem. Como é lá os notebooks da Asia, né? Agora, o que é mais importante, talvez não mais importante aqui é uma palavra um pouco errada, mas o que é bastante importante também é o conhecimento de domínio, né? Assim, vocês resolvem problemas ou vão resolver problemas de ciência de dados para outros, entendeu? E você tem que entender esse domínio, assim como o programador trabalha para um cliente, entendeu? O cientista de dados também trabalha para alguém. Seja um cliente na sua equipe, seja um cliente externo, seja lá o que for, entendeu? Tipo assim, existe um domínio no qual aquele problema está inserido, né? É um problema de agricultura? É um problema de medicina? É um problema de acessibilidade? É um problema de indústria? Entende? Tipo, a gente tem que saber qual é esse problema para conseguir dar valor a esses dados. Entende? Então, é uma área muito humana. Por um lado, porque assim, você tem que ter esse contato com as pessoas e com o domínio para conseguir dar as soluções e resolver os problemas de cada área, né? E o que eu acho bacana de ciência de dados, assim, é quando a gente para pensar, é que é um processo que tem um ciclo, assim como o desenvolvimento de software também tem um ciclo, né? Mas esse ciclo em particular da ciência de dados, ela difere um pouco de outras áreas, tipo a inteligência artificial, de certa forma, porque o conhecimento que vocês vão gerar, ele tem que ser interpretado por humanos. Entendeu? Às vezes eu brinco quando eu falo de ciência de dados nos cursos de graduação, entende? É uma das matérias que eu leciono na graduação. Dizem assim, vocês vão aprender a fazer
relatórios. Tipo, vocês vão aprender a basicamente gerar relatórios. Mas não é necessariamente o lado, vamos dizer assim, pacato de gerar relatórios. Mas, tipo assim, você tem que trazer um valor para alguém. Entende? Você tem que falar assim, olha, esses dados são bons por conta disso. Você tem que aumentar a sua venda e tal produto. Você tem que desligar as máquinas a tal hora do dia. Por quê? Entende? Porque eu criei um modelo que parece que vai trazer um valor. Entende? Alguém tem que entender qual é o valor do seu modelo. Então, você vai passar desde o entendimento do negócio, que é esse business understanding aqui, está no primeiro ponto aqui do nosso material, até um lado do entendimento dos dados em si, entende? E os seus dados, seu negócio, você vê que esse processo ele sempre volta, entende? Assim como o processo de software ele é em ciclos, né? Sem esses dados não é tão diferente. Não vai ser uma cascata, assim, tá aqui um problema, tá aqui uma resposta, né? Tipo assim, com os dados eu tenho mais entendimento do negócio, eu posso continuar caminhando aqui. Aí você passa para a preparação dos dados. E uma coisa que é bom vocês entenderem é que, tipo assim, esse primeiro ciclo, até chegar aqui e limpar os dados, pode demorar muito tempo. Mas isso é importante, entende? Tipo assim, você tem que vir com dados bons para trabalhar, entende? Tipo, é muito aquela brincadeira que tem até uns quadrinhos na internet, né? Tipo assim, se você pega dados que você não entende, vamos chamar de lixo. Roda um algoritmo complicado, que seria aqui esse modelo de avaliação, como é que você vai ter as conclusões do negócio no fim, entende? Então, entender, depois que você entende, tem as colunas, tem os dados que precisa limpar, manipular o que precisa, depois vem o nosso curso de hoje, modelos e avaliações, até você realmente fazer um deploy para aquilo ser útil. E note que em qualquer momento você pode dar um passo para trás. Enquanto eu estou modelando, talvez o modelo precise transformar os dados de alguma forma. Né? Eu faço o primeiro modelo que não funciona bem. Eu volto e modelo novamente. Depois que eu avalio, eu posso ver que as minhas métricas não trazem valor para o meu negócio. Eu volto com outro problema do business understanding. E fico nesse pipeline até trazer um valor, entendeu? E não vai ser eterno, né? Assim, em algum momento a gente vai fechar um produto e vai trazer um valor. E aqui nos slides tem mais material da Microsoft, para quem tiver interesse, entende? Tipo, nesses dois links. E então vamos. Agora vamos pensar um pouco sobre aprendizado de máquina, né? Tipo, quando a gente pensa em aprendizado de máquina e quando a gente pensa em inteligência artificial, a gente vai pensar é inteligência, a gente vai pensar num ser humano, né? Tipo, e como é que um ser humano meio que funciona? Vamos supor, por exemplo, que eu tenho que resolver um problema. Entende? Tipo, eu vou receber uma entrada assessorial desse problema. Assim, a gente está muito em casa agora, então vamos supor que aconteça algum evento, né? Tipo assim, se você tem filho, seu filho precisa de alguma ajuda em alguma coisa. Se você está só em casa, chegou uma encomenda, tocou o interfone, entendeu? Você tem uma reação, entende? Tipo, se você está cozinhando, começou a queimar alguma comida, né? Então você vai ter meio que essa entrada sensorial ainda. Tipo, e se você quer aprender, isso vai acontecer algumas vezes também, e você vai meio que pegando um pouco de experiência, né? A sua cabeça tem um modelo, ou se você for uma criança, você vai começar a aprender esse modelo um pouco por repetição, né? Tipo, a criança meio que brincando com um bloquinho para colocar nas caixinhas e tal, mas vamos supor um adulto aqui, você já tem esse modelo, né, de como funciona o mundo, e você consegue tomar reações, entendeu? É assim que sua cabeça meio que vai funcionar. Então a gente pensa no cérebro muito como um modelo mesmo, entendeu? Um modelo matemático. Isso é verdade? Isso é 100% correto? Não. Entende? Mas computação é muito uma arte de simplificar as coisas. Então vamos pensar nesse modelo e aí você toma uma
Ação, né? Tipo, qual é que pode ser a sua ação? Só vou ver aqui meu celular, porque como eu estou no curso. Não, é só. O que pode ser essa sua ação, né? Tipo, ah, a comida está queimando, vou desligar a comida. Ah, tenho que atender alguém. Ah, eu tenho que dar atenção à criança. Ou no caso mais simples, assim, eu estou ensinando uma criança, ela vai aprender qual é a ação correta para tal atitude, como atender um telefone, como fazer isso. Então a gente tem essa visão do mundo, né? E esse modelo seria assim a nossa rede neural, né? Tipo assim, isso seria a nossa cabeça que meio que pega essa entrada, processa a entrada e decide se vai tomar uma ação ou não. Então, meio que uma visão bem simples aqui do que seria inteligência de certa forma. Entendeu? Agora, se a gente pensa o computador, entende? Se a gente pensa um robô, entende? Até esse robô meio estranhozinho aqui, entende? Um pouco simpático ou não, dependendo de como você olha para ele, né? Então, esse computador vai receber dados, entendeu? O computador é uma máquina que processa dados. Até você pegar a máquina de Turing clássica, tem aquela fita infinita, entendeu? Que representa uma entrada, né? Tipo, isso pode ser mais difícil de ver como sendo uma tabela Excel, como sendo um banco de dados, etc. Mas o modelo computacional, ele é feito para processar dados, entendeu? A máquina de Turing, tem lá a sua fitazinha. Enfim, então a sua ou a entrada sensorial do computador são dados, fazendo analogia com a figura anterior, que seria a figura do ser humano, né? Entendeu? O computador também vai executar um modelo. Ele vai aprender alguns modelos hoje, entendeu? Tipo, alguns modelos de ciência de dados. Mas se você é menos acostumado com ciência de dados e é mais acostumado com computação ou programação por si só, entende? Tipo assim, um algoritmo pode ser visto como um modelo, entende? Que recebe uma entrada e produz uma saída. Ciência de dados não é tão diferente disso, ou aprendizado de máquina não é tão diferente disso, só que na verdade a própria máquina aprende o modelo. Vou falar um pouco disso já já, entende? E aí, o computador vem com uma resposta, entende? E essa resposta é interpretada por um ser humano, geralmente, né? Assim, a gente usa o computador como ferramenta para ajudar a gente aqui, né? Na mandar. Então, deixa eu só fazer uma pausa aqui rapidinho. Eu quero só ver se vocês têm alguma pergunta. Não encontrei os controles. Tá, aí o Caio já respondeu. Ok, tem mais coisas. Mais coisas. Tá. Então, ok. Então, vamos continuar aqui o nosso exemplo, né? Geralmente você vai começar com um problema e uma pergunta. Entende? Aqui tem uma pergunta bem drástica, né? Tipo assim, morte. Entende? Tipo assim, será que um paciente ele vai morrer? Entende? Será que se eu pegar um raio-x, entende? Eu consigo dar um diagnóstico de que vai morrer ou não? Você pode imaginar que a gente está criando um sistema para uma UTI, entende? Que tem que de alguma forma fazer sentido de pacientes e ajudar um médico com aquele paciente, né? Isso é uma pergunta drástica que eu espero que não seja o tipo de sistema que vocês encarem no dia a dia, que são sistemas bem complexos, mas pode ser outra pergunta no dia a dia, né? Tipo, vendas, entende? Tipo assim, como aumentar as vendas? Como vender um produto para um cliente? Aqui a gente está pensando como um ser humano vai reagir, como um ser humano vai ter uma consequência no futuro com base no estado atual dele, se ele vai sobreviver ou não a um tratamento. Vamos pensar um pouco assim, né? E a gente vai responder essa pergunta com um modelo, entende? Que é o nosso modelo que a máquina vai aprender, como estava lá no nosso slide anterior. E a gente vai pegar uma grande massa de dados, que são aqui os meus pontinhos laranjas, do lado esquerdo da tela, né? Só que a gente tem que aprender essa resposta só com base nos dados, né? Tipo, a gente tem que aprender essa resposta
sozinho. É isso que é bacana do mundo de aprendizado de máquina, que é uma das ferramentas de ciência de dados, né? Tipo assim, você pode imaginar que a gente está aprendendo um programa, ou a gente está aprendendo um modelo, que já anteriormente eu falava muito disso de modelo. E para aprender esse modelo, a gente tem que ter um ponto de partida. Então, a gente vai ter uma base histórica de alguns pacientes que morreram, entendeu? E outros pacientes que não morreram, entendeu? E com essa base, o computador consegue achar padrões, entendeu? Tipo, o que é que leva um paciente a morrer? Imagina que isso são exames médicos, né? Tipo, se isso for um sistema para um câncer, uma coisa bem dolorosa no nosso dia a dia, né? Porque, assim, o tamanho da célula pode ser um atributo que leva para você ser vermelho ou azul, né? Tipo, a área do raio-x que tem uma certa cor, que pode representar um problema, né? Então, esses atributos vão se associar aos pontos azuis e vermelhos, né? Assim, só para dizer que tem duas cores aqui de ponto, porque, bom, tá mais claro para todo mundo. A gente vai rodar um algoritmo para aprender esse modelo, entendeu? E o computador vai aprender esse modelo sozinho. Depois que o computador aprende isso, eu vou pegar uma nova base de dados. Então, eu tenho um histórico, que está aqui do lado esquerdo, e todo o processo, o pipeline de ciência de dados, você pode pensar assim, o quanto que dados históricos generalizam para o futuro. O que eu quero falar nesse sentido, né? Existe um passado que você conhece. Pacientes que morreram, pessoas que foram contratadas, máquinas que falharam, pessoas que compraram um produto, etc. Isso são ações passadas. O quanto isso vai se repetir no futuro, né? Então, o algoritmo tenta criar um modelo na esperança que no futuro esse modelo seja bom o suficiente. Tem algumas premissas que pode quebrar essa ideia de aprendizado de máquina, embora a gente não cobre isso no curso, mas no geral a gente assume que o mundo não vai mudar muito, entende? Tipo assim, a doença não vai mudar tanto desse ano para o ano que vem. Então, quando eu receber novos dados, que eu não sei o rótulo, aqui os pontos estão todos com uma cor só, então eu consigo separar em dois grupos. Aqueles que realmente não morreram e aqueles que morreram com alguns erros. Não existe algoritmo perfeito para fazer uma previsão no mundo de ciência e dados, né? Você pode imaginar isso como essa régua, que é o meu modelo, onde, vamos supor assim, se um atributo for o tamanho de uma célula no câncer, ou se um atributo for a quantidade de uma imagem que está com certa cor, né? Quando é pouco, você está bem. Quando é muito, você está mal. Entendeu? E perceba também que o ser humano, ele funciona um pouco assim. Existe um argumento muito complicado no mundo de quanto aprendizado de máquina realmente é a inteligência, né? Você não quer entrar nesse discurso aqui na aula, não, mas a gente acha padrões também. Entendeu? Tipo assim, a gente às vezes responde, ah, isso vai acontecer por quê? Porque a imagem estava dessa forma. Ou como eu também vai achar padrões, né? Então, é uma forma de simular a inteligência. Então, mesmo se não for uma inteligência real, é uma forma de simular a nossa inteligência humana. E isso é um pouco o conjunto da obra, né? Tipo assim, dados históricos, treino o algoritmo, acho um modelo, que é a nuvenzinha, pego o modelo, dados novos, separo de um lado para o outro. Entendeu? Uma premissa em ciência de dados também, que é bom vocês manterem na cabeça, assim, vocês podem ser ótimos cientistas de dados sem gostar de matemática, entende? Não vou falar que ser bom ou ruim em matemática, não, porque eu também não sou muito bom em matemática, então, assim, não quero colocar uma escala de conhecimento, mas dá para você usar ciência de dados e aprendizado de máquina, entendeu? Vou separar os termos já já. Não necessariamente sendo bom em matemática, mas ajuda, entende? Isso é uma área em que, diferente, pelo menos na minha graduação, quando eu fiz graduação, né? Quando eu fiz graduação, a gente tinha matéria tipo cálculo, lógica linear, etc., etc., que alguns de vocês devem ter tido também. E a gente via pouco o uso daquilo, né?
ficava no primeiro período meio que morria na computação. Hoje em dia isso é pervasivo, porque aprendizado de máquina é basicamente cálculo e álgebra linear. Então conhecer isso ajuda. Existem diferentes tipos de problemas de ciência de dados que a gente pode tentar resolver. E vocês vão fazer essa pergunta toda vez que vocês forem abordados com um problema do cliente ou com um problema de negócio novo, né? Tipo, depois que você entende o business problem lá, ou o problema real da pessoa, entendeu? Você faz outra pergunta. O que é que essa pessoa está atrás? Ela está atrás de separar em categorias? Contrata, não contrata? Morre, não morre? Tem câncer, não tem câncer? Compra, não compra? Isso é um problema de classificação, entendeu? Onde basicamente a gente quer separar as pessoas ou os dados em grupos discretos. É uma pergunta de quanto? Tipo, qual é o preço de um apartamento, né? É uma história real, assim, que tem um apartamento aqui na minha frente agora sendo reformado, né? Tipo, e é engraçado, eu conversei com a dona outro dia, né? E ela tava falando isso, ah, por quanto eu alugo, etc., qual o valor, entendeu? A gente vai conversar agora, não, mas. Estava pensando em reformar, se reformar aumenta o valor, não sei o quê. Então, existem atributos do mundo real. O apartamento foi recém-reformado, o apartamento é velho, o apartamento tem uma área tal, entendeu? Que serve para a gente prever qual vai ser o valor do apartamento. Quando você pensa assim, estou em tal bairro, em tal rua, com apartamento de tantas áreas, que teve uma reforma no banheiro recentemente, a gente consegue chutar um valor. O ser humano sabe fazer isso e o computador sabe fazer isso, observando dados históricos. Então, quando a pergunta é quanto, qual o valor, qual a altura, qual o preço, entende? Numérico, contínuo, é uma regressão. Discreto seria uma classificação. Um outro tipo de problema que a gente não vai ver hoje seria para você se perguntar, é estranho? E isso é mais comum do que parece, embora a gente pergunte assim, é estranho, né? Eu tenho uma base de dados e algumas máquinas falham, só que elas não falham todo dia. E eu quero saber por que elas falham, entendeu? Então, uma falha é uma coisa estranha. Aqui eu tenho vários gatinhos, entendeu? E só um cachorro, entendeu? Assim, o que é que diferencia esse um ponto de todo o resto? Então, isso é a área de detecção de anomalias. Se eu quero prever um próximo passo, tipo, qual vai ser a próxima atitude do Mário? Qual vai ser a próxima jogada em gol, qual vai ser a próxima jogada de xadrez? Isso é chamado aprendizado por reforço. Entendeu? E se eu quero achar estrutura, onde estrutura aqui é um pouco diferente da classificação, porque você pode assumir que eu não tenho um histórico de resposta, eu só quero achar itens que são similares, entendeu? Tipo assim, pessoas que têm alguma característica em comum. Talvez aqui tem grupos de pessoas que moram em bairros parecidos, entende? Talvez aqui tem grupos de pessoas que têm um consumo parecido, certo? Então eu quero prever quais são esses grupos de pessoas, assim, grupo de pessoas que compram produtos similares, grupo de pessoas que são imunes à Covid, talvez, né? O que elas têm em comum? Esse passo aqui do aprendizado por reforço, ele é o que seria mais perto para mim do que a gente chama de inteligência artificial. Porque aqui a máquina toma atitudes. Qual é o próximo passo, etc. Esses outros aqui, embora a gente pode programar a máquina para ter uma atitude, eles são mais perto também do mundo de ciência de dados. Tipo assim, olha, eu quero te trazer um entendimento para um ser humano. Então, eu vou deixar esse slide aqui por uns 30 segundinhos para vocês acessarem o link. Eu posso colar esse link também lá no announce do Teams aqui, né? Então, assim, todo mundo consegue ver isso. Só que minha máquina aqui, peraí, calma. Minha máquina não está colaborando hoje. Obviamente, no dia do curso, ela decide não colaborar. Mas vamos copiar aqui. E eu vou colar aqui para vocês, para quem não viu ainda, né? Eu posso mandar aqui um anúncio e perguntar se alguém tem alguma dúvida até o momento. Tem aqui um new. Não, então Tá tranquilo.
Tranquilo, tudo. Pessoal, só reforçando aí, deixem comentários, suas dúvidas, clique nessa barra branca ou no botão em cima para enviar as suas perguntas. Flávio vai responder durante as transmissões, a transmissão. Isso. Eu estou parando de vez em quando, que é bom que eu também vejo a hora, vou andando com calma, mas vamos em frente. Já não tem dúvidas, eu mandei o link para vocês. Vocês conseguem pegar o notebook aí. Para. Bem, o código, caso vocês precisem. Então, estamos aqui. Quem não tem conta na Microsoft pode aproveitar e criar essa conta na Microsoft. Vamos em frente. Imagino eu que vocês talvez já tenham brincado com o Azure Notebooks. Quem não brincou ainda, o que é que você vai ter nesse link? Entende? Quando você acessar esse link. Você vai ter o que é chamado de um notebook Jupyter, em que você consegue rodar código Python. Entende? E a primeira coisa que você vai ter que fazer é clicar no botão clone. Tem um botãozinho clone que aparece no canto superior direito da tela, para copiar o notebook para sua conta. E depois que você copia o notebook para sua conta, você consegue rodar código Python uma célula por vez, como está aqui no nosso slide. Entendeu? Imagino eu que você já deve ter feito isso nos outros cursos, pensando que isso é uma sequência de curso, então não vou mostrar necessariamente para não perder tempo, não. Quem não fez, eu vou pular para o notebook já. Entendeu? Então vamos começar com o primeiro assunto técnico da matéria, né? Que seria o nosso agrupamento caminhos. Entendeu? Então vamos supor que alguém chegue para você e faça a seguinte pergunta, né? Assim, quais alimentos têm nutrientes similares, né? Então, alguém vai dar para você uma base de dados. E essa base de dados vai ser uma base de dados de alimentos. Então, deixa eu navegar aqui agora para o meu notebook, para quem ainda não viu o notebook. Aqui eu tenho um notebook já pronto, de caminhos. Aqui vocês podem ver também o run, como eu falei antes. Deixa eu ver o que mais eu posso mostrar aqui para vocês. Vai ter uma descrição do Camins, um pequeno exemplo que eu já volto para isso no meu slide já, entendeu? E vocês vão ter uma tabela de dados em que essa tabela de dados, que eu já abri aqui, entendeu? Shift Enter é o mesmo de run, mas já tinha rodado. Essa tabela de dados são alimentos. Entendeu? E você pode ver que eu até tenho um rótulo desses alimentos, mas durante o meu problema aqui, eu vou assumir que esse rótulo não existe. Entendeu? Então, eu vou querer agrupar alimentos similares, porque esse é um problema de agrupamento, que seria o código do Camins, né? Eu tenho uma certa quantidade de atributos, como eu falei, sobre cada alimento, tipo a quantidade de colesterol, a quantidade de lipídios totais, proteína, energia calórica, etc. Vocês carregam essa base de dados lendo um CSV em pandas, fazendo simplesmente o read CSV. Tem que tomar um pouco de cuidado, porque esse conjunto de dados específico está num arquivo que não é codificado com Unicode, é codificado com Latin encoding. Então você passa essa palavra-chave para pegar o Latin encoding, né? E quando a gente faz um df.head, a gente tem os primeiros cinco elementos da nossa base. Então, aqui a gente tem os elementos que a gente vai usar com os nossos dados. Depois do notebook, a gente vai ter um código cujo propósito é simplesmente o quê? Olha, a gente quer focar apenas em atributos numéricos. Entendeu? Tipo, mais para o fim dos slides eu falo de atributos categóricos, mas assim, tudo isso aqui é texto. Você pode ver que tudo isso aqui é texto, né? Esse aqui, embora não tenha texto no momento, vai ter alguma coisa mais texto mais embaixo. Entendeu? Eu quero trabalhar só com números, para simplificar a minha vida. Quando eu explicar o caminho já já,
Eu deixo mais claro. Então, eu quero jogar fora essas colunas aqui, entende? E minha próxima célula do notebook, que é a célula aqui, do NoteDev, quem ela está fazendo na prática, entende? Ela está pegando todo o notebook, todas as linhas, e está jogando fora as últimas cinco, onde basicamente aqui eu tenho algumas colunas mais para o fim, que não são numéricas, são categóricas, né? Vou jogar fora essas últimas cinco e vou jogar fora também esse food group e esse short description, que é o meu notedf.drop aqui. Ficando no fim com um notebook de apenas números. Então, esse aqui seria os dados que vocês, em essência, vão trabalhar. Entende? O que são esses dados? Eu tenho uma série de produtos. Esses produtos têm atributos numéricos, porque eu joguei fora tudo que é categórico, entende? Joguei fora as últimas cinco colunas que eram categóricas. E joguei fora também algumas das primeiras que também são categóricas. Tipo, as duas primeiras e as últimas cinco são categóricas. Ficando apenas com a quantidade de água, número, energia, número, proteínas, número, carboidratos, número, ferro, número, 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 com uma série de atributos numéricos. E eu quero saber quais são os alimentos que são similares entre si. Entendeu? E note, como eu joguei fora a resposta, eu tenho agora um problema de estrutura. Eu tenho um problema de agrupamento. Eu quero achar o que é comum nesse conjunto de alimentos. Então, essa é a base de dados que eu vou trabalhar. Então, qual é o tipo da pergunta que eu tenho? É uma pergunta de agrupamento, porque eu não tenho uma resposta. Vocês podem observar que a tabela tinha uma resposta, sim, mas a resposta ela foi meio que jogada fora, né? A gente meio que dropou ela e jogou ela fora, mas vai servir para a gente entender se o código funciona no futuro. Então, façam um esforço de pensar o que a resposta não existia desde o início, embora ela está lá no CSV. E eu quero achar itens que são similares e que são parecidos entre si, né? E a gente vai fazer isso com um código chamado de agrupamento caminhos. Eu vou explicar já já como é que esse agrupamento caminhos funciona na prática. Qual é a ideia do agrupamento caminhos, né? Tipo, imagine que você tem uma base de dados. Entendeu? Imagine se você quiser, talvez aqui no slide, fique mais fácil de fazer isso. É, embora minhas ferramentas não funcionaram, eu posso pegar aqui. Imagine que eu tenho pontos. Entendeu? E com esses pontos, eu quero achar alguma estrutura. Então, eu tenho aqui pontos, tipo um ponto, dois pontos, três pontos, quatro pontos. Peço desculpas porque o slide não está tão bem feito. E eu tenho aqui um outro conjunto de pontos. Ponto, certo? Eu coloquei as cores de propósito, vermelho e azul, entendeu? Mas você pode pensar que isso faz parte de uma base de dados. Né? Então, aqui eu tenho um eixo X e um eixo Y, que seria, por exemplo, a quantidade de lipídios, gordura, carboidratos, etc. Então, algumas comidas têm, sei lá, um alto valor energético, muito carboidrato, algumas comidas talvez tenham muita água, entendeu? Meio que separando aqui em dois grupos. E eu quero achar esses grupos que são parecidos, entendeu? Tipo assim, eu quero achar os grupos que realmente parecem um com o outro, né? E como é que eu quero fazer isso, certo? Os pontos que são próximos uns aos outros, tipo esse
e esse aqui, entende? São pontos que eu acho que são parecidos. Então, se aqui eu tenho calorias e aqui eu tenho água, vou botar aqui um W de water em inglês mesmo. Aqui eu tenho alimentos com muita água e poucas calorias. Aqui eu tenho alimentos com pouca água e muita calorias, né? Então, eles são parecidos entre si e eles são próximos um dos outros, né? E eu quero achar esses grupos sem dizer o que é cada alimento desse. Eu não sei que a cor é vermelho, nem que a cor é azul. Qual é a ideia do algoritmo camisa? O algoritmo camisa, ele funciona de uma forma muito simples. Primeiro, você vai definir que você quer um K, onde esse K igual a 2, por exemplo. É a quantidade de grupos que eu quero. E depois você define que você quer esse K igual a 2 aqui, dizendo assim, olha, eu quero achar dois grupos, entende? Você começa com duas definições de onde está o grupo 1 e de onde está o grupo 2. Note que essas definições aqui, desculpa se ficou um pouco feio no slide, elas são aleatórias, entende? Só que eu vou corrigir elas. Como é que eu corrijo elas? Entende? Eu vou olhar em cada passo. Deixa eu botar o C2 aqui um pouco para outro local, focar aqui, né? Eu vou olhar em cada passo quem é mais perto de C1 e C2. Eu começo com dois pontos aleatórios e vejo, olha, parece que os pontos vermelhos, talvez não por causa do desenho, são mais perto de C2. Então, os pontos vermelhos pertencem ao grupo 2. Parece que os pontos azuis são mais perto de C1. Então, os pontos azuis pertencem ao grupo 1. Então, essa é a primeira parte do algoritmo. Para cada ponto, eu vejo qual é a distância para esses centros aleatórios, por isso que é C, que eu criei aqui. Depois que eu acho essa distância, eu falo, todo mundo que é vermelho faz parte de C2, todo mundo que é azul faz parte de C1. Depois que eu coloco todo mundo no grupo mais perto, ou no grupo mais próximo aqui mesmo, né? Eu vou atualizar o meu C1 e o meu C2 para ser a média dos pontos vermelhos e dos pontos azuis. Meio que dando aqui um pouco da intuição de como que essa coisa funciona, né? Tipo, em cada iteração, então aqui eu tenho eixo X e eixo Y igual a antes. Eu quero achar três grupos. Aqui eu estou tentando achar três grupos. Basicamente, as cruzes, os X e as bolinhas, entende? Eu começo com três centros aleatórios. Cada etapa, eu vou jogar os pontos para um dos centros, com base em quem é mais perto. E depois, na segunda parte do algoritmo, eu vou atualizar o centro para ser a média dos pontos. Aqui está animado, porque no meu slide não estava animado, mas você pode ver o algoritmo rodando entre passos, né? Tipo assim, eu quero achar três grupos nessa minha base de dados. Note que eu começo com três centros aleatórios, mas eu vejo, olha, esses pontos eram mais perto daquele. Então, jogue a média para cá. Esses aqui é mais perto desse, jogue a média para cá. Esses aqui mais perto desse, jogue a média para cá. E a média, ela vai andando. Ela meio que vai caminhando em cada etapa, né? Chega uma hora que a média não vai mais sair de lugar. Aí eu falo que o algoritmo para. Então, o camisa funciona em duas etapas. Qual é a primeira? A primeira etapa é joga todo mundo perto do centro. A segunda etapa é atualiza o centro para ser a média dos pontos que fazem parte daquele grupo. E a única entrada do algoritmo é essa definição aqui de K, que é a quantidade de grupos que eu quero, a quantidade de grupos que eu estou atrás. Entendeu? A minha base de dados já vai ter um rótulo, como eu falei com vocês, né? Tipo, então aqui é só um slide mostrando em pandas qual seria o rótulo dessa minha base de dados, né? Tipo, deixa eu só voltar aqui pro notebook agora para a gente rodar o caminho. Conseguir fazer isso com calma. Então aqui eu tenho a base,
Alguma dúvida aqui? Não tem dúvida aqui, então vamos voltar para o notebook, tá? Então aqui eu tenho a minha base, como eu tinha antes. Nossa, gente do céu. Peguei apenas os atributos numéricos, como eu falei com vocês ainda agora, então. Agora que eu estou com os atributos numéricos, eu vou ter que fazer algum sentido desses atributos. Então, aqui eu tenho os itens e qual é o valor de cada atributo deles aqui. Entendeu? Vocês já devem ter observado para essa base de dados antes, mas vocês vão ver que existe uma alta correlação entre alguns atributos, entendeu? Que são basicamente coisas muito parecidas com a outra, né? Tipo assim, vitamina D em uma unidade e vitamina D em outra unidade, né? Tem alguns atributos que são meio que redundantes nessa minha base de dados, como eu mostro aqui esse meu scatter plot, mostrando a redundância do código, entende? Tipo, aqui seria a redundância entre esse folate total e água, não é correlacionado, como dá para ver aqui. Porém, se eu correlacionar, ou se eu tentar correlacionar dois atributos, como o vitamina D microgramas e vitamina D UG. Eu não sei por que ele saiu do canto aqui sozinho, porque eu não pedi para ele sair do canto. E agora eu me perdi onde eu estava, me perdi onde eu estava. Aqui. Tipo, então se eu pego aqui esse vitamina D microgramas. Eu sei que isso não é vitamina D, gente. Só porque eu quero pegar só o. Quando eu cliquei ali, ele quebrou meu código. Ok. Eu não sei porque ele está tão lento. Vocês estão me ouvindo? Minha máquina não travou. Não, eu tô aqui. Não, eu tô aqui. Tá, porque minha máquina tá Tranquilo. muito lenta. Eu não sei se é o Teams travando novamente. Né? Eu já fiz reunião aqui do Teams, mas não era para dar tão lento assim. Tô conseguindo nem rodar o código aqui, né? Nem clicando. E o pior é que isso não é local ainda. Tá, mas basicamente alguns atributos vão ser bem correlacionados. Tipo, se eu pegar aqui embaixo esse nome, tipo esse bit.de io, bit.de io, e correlaciono com o nosso, agora ele voltou, né? Bit.de que era microgramas, bit.de que era microgramas. Os nomes são esse mesmo, bit.de io e bit.de microgramas, entende? Que tem esse micro na base, que é meio chatinho. A gente deve ver que o bit.de microgramas não existe. Porque o bit.de microgramas não existe, eu não sei, porque tem esse A estranho na frente. A tabela não é o nome da coluna mesmo, entende? Você vê uma correlação quase que perfeita aqui entre esses dois atributos. Sim, porque os dois são vitaminas D em unidades diferentes, né? Assim, tem um problema de encode na base, mas na base também é vitamina D sendo mensurada em duas unidades diferentes. Então, a gente vai tirar tudo que é correlacionado, tipo, um vitamina D, um vitamina A e um desses folates, que eu não sei bem o que é. E a gente vai tirar também a nossa base, os valores que são nãs, né? Os NAs. Vou rodar aqui esse código novo. Tenho aqui uma base nova com menos atributos. E eu vou finalmente rodar essa base no Camins, né? Então, o scikit-learn
que talvez já virem algum curso, se não, esse pacote aqui é Scalan, tem o código Camins para a gente executar. Só que o Camins é um algoritmo que funciona com base em distâncias. E vocês conseguem ver que as unidades da minha tabela não são iguais. Algumas unidades da minha tabela são, por exemplo, na escala das centenas, e outras unidades são em escalas tipo de 0 até 0 alguma coisa, né? Então, eu tenho que converter tudo isso para uma escala similar. Eu faço isso com o que é chamado desse standard scaler, que vai z-normalizar as colunas, entendeu? Depois de fazer isso, eu vou ter uma matriz em que tudo está na mesma escala. Basicamente, o que isso faz é tirar a média e dividir pelo desvio padrão. É um código similar a esse que está aqui em pandas. Cada coluna tira a média da coluna e divide pelo desvio padrão da minha coluna. Eu vou ter novamente uma base de dados que está também normalizada. Você vê que os números são quase iguais aos que estavam antes na tela, né? Basicamente, deixando tudo em uma mesma escala. Isso vai ajudar na computação de distâncias, que é um dos pontos do nosso Camins, né? E aí, finalmente, eu vou rodar aqui embaixo o algoritmo Camins. Eu importo o Camins do nosso scikit-learn. Aqui eu tenho o Camins importado do nosso scikit-learn, e eu passo para o meu Camins, olha, eu quero três clusters, entendeu? Eu quero basicamente que você ache três grupos. E eu vou passar também esse random state, onde esse random state aqui, o que esse random state quer dizer? É uma semente do nosso gerador de números aleatórios. Se eu fixo isso, eu consigo reproduzir esse notebook várias vezes. Que o Camins começa com três centros aleatórios, né? Então, aqui, cada execução do notebook vai começar com o mesmo centro, mas se eu tiro o random state, vai ser um centro diferente. Entendeu? Depois que eu rodo o código, eu tenho esse labels, entende? E com esse labels, eu sei para cada ponto qual é o grupo daquele ponto, né? Se eu vejo o shape dos meus labels, tem 3.000 dados de entrada. Se eu vejo o shape do meu x, eu tenho 3.317 dados de entrada, agora agrupados em três grupos. E se eu conto isso, que aqui é essa célula aqui embaixo do notebook, que é basicamente conte quantas entradas estão em 0, em 1, em 2 e em 3. Eu vejo que existe um grupo de comidas 2 com 2.400 entradas. Existe um grupo de comida 0 com 800 comidas. Existe um grupo de comida 1 com 79 comidas. E tudo isso foi feito sem a gente passar nenhuma noção de rótulo para o nosso algoritmo de caminhos, entende? Então, para interpretar esses dados, o que que eu vou fazer? Eu tenho aqui o meu NutDef, que é o meu data frame de antes. Eu vou adicionar nesse data frame qual é o rótulo de cada entrada. Então, aqui no fim, eu criei uma coluna nova com o rótulo que foi encontrado com o Camins. E eu vou tentar entender um pouco esses rótulos, né? Então, eu vou fazer um group by pelo cluster, separar o 0, o 1 e o 2, e tirar a média dos outros valores. Então, existe um grupo de comidas que tem muita água,
e outros dois grupos que têm pouca água em média. Existe um grupo que tem um alto valor energético em calorias, enquanto tem comida com muita água, tem baixo valor energético. E você vê coisa meio que começa a fazer sentido, né? Comida com muita água tem pouco açúcar. Comida com pouca água e muito valor energético tem muito açúcar aqui. Em média, que eu agrupei pelo cluster e tirei a média. Isso é meio que o centro, que o caminho meio que acha, né? E a gente pode continuar entendendo isso. Tipo, rodando aqui o código describe para dar uma visão geral de cada grupo, né? Então, o grupo 0 com 806 elementos, tá aqui a média de cada entrada, entende? Tá aqui o valor máximo de cada entrada, isso é para a gente interpretar um pouquinho melhor, mas só a média já dá para ver que tá achando alguma coisa similar aqui, pelo menos energia e água, parece ter um fator que tá brincando aqui, né? O grupo 1 é mais difícil pensar como ele se separa do grupo 0. Mas note que ele tem mais proteína, note que ele tem um pouco mais de carboidrato, um pouco mais de fibra, entende? Um pouco mais de cálcio, certo? Um pouco mais de ferro. Isso aqui pode ser, sei lá, alimentos com base em grãos, talvez, né? Tipo, mas você meio que acha esses nossos grupos, né? E o que é bacana do Camins, entende? Embora o Camins não é um algoritmo que a gente usa para com rótulos, eu posso sim passar um alimento novo e prever qual é o grupo desse alimento novo. Como é que ele faz isso? Pega esses valores e vê quais dos centros, que são essas médias aqui, seria mais perto desses valores. E é assim que o Camins meio que funciona. Entendeu? Então, eu vou passar aqui um pouquinho rápido no notebook. Eu não vou mostrar todos os exercícios, não, por questões de tempo também, né? Mas o meu objeto Camins também tem esse atributo Cluster Center, que é basicamente os nossos centroides, que eu computei antes também, tirando a média. Tem que ser equivalente àquela média que eu fiz antes, mas isso aqui está dentro do objeto Camins. E o mais importante que vocês podem lembrar é que eu tinha um rótulo para cada comida dessa, né? Então, o que é que esse código aqui embaixo está fazendo no notebook? O cluster zero, quais eram os rótulos que eu escondi do algoritmo? O cluster zero tem muito, basicamente, produtos cozidos, doces, snacks, etc. O cluster 2, que parece que é o que tinha mais água, até que tinha lá bife, vegetais, porco, frutas, etc. Você vê que faz sentido, né? Entendeu? Tipo, aqui tem comidas com mais água, ali tem mais, vamos dizer assim, junk food, talvez. O cluster 1, o que é o cluster 1? Café da manhã, basicamente. Entendeu? Café da manhã faz parte de um mundo um pouco diferente, né? Então, esse aqui é o nosso código Camins executando. Sem dúvidas aqui. Então, voltando para os slides, né? Então, o Camins, ele tem uma intuição muito simples por trás dele. Só que nem sempre vai ser fácil você interpretar o nosso Camins, né? Tipo, se você lembra de PCA, que é um assunto que vocês devem ter visto algumas aulas atrás, né? Tipo, eu consigo pegar aqueles 30 e poucos atributos do Camins e projetar em três componentes principais, né? Para tentar visualizar esse Camins e ficar com um plot parecido com esse aqui, né? Você vê que os grupos não são tão claros quando eu faço esse PCA, mas por que é que isso ocorre? Porque, primeiro, é bem desbalanceado. Tem um grupo zero que tem bem mais comida que os outros. Entende? E, além disso, o PCA vai apontar para a direção com maior variância, né? Então, a variabilidade está nessa direção aqui.
A separação entre o roxo e o verde é mais claro, mas tem aquele grupo 2 que se mistura aqui no meio, entendeu? Que é um pouquinho entre os dois grupos, né? Como a gente viu, não era tão claro separar. Tinha dois extremos, água ou não água, e tinha um no meio, que não era tão óbvio. Então é um pouco mais difícil de ver, mas dá para ver aqui um pouco o que está acontecendo com o nosso caminho. E por fim, vocês vão ter que, com o caminho, escolher o número de grupos ou o número de clusters, né? Como é que você faz isso? Entendeu? Existe um valor chamado de inertia, ou também o scikit-learn chama isso de inertia. Eu já posso mostrar o notebook, onde essa inertia ou inércia dá uma noção de quão bom é o agrupamento e ela, quanto menor, melhor. Então, similar ao script plot do PCA, vocês têm que achar um número de grupos com esse método cotovelo aqui ou do joelho, né? É quando esse plot começa a estabilizar. Nem sempre é simples, não. Mas observe que essa diferença aqui, essa diagonal, é grande. Essa é um pouco menor, essa é um pouco menor. E a partir daqui elas ficam bem parecidas, né? Visualmente, a partir de 4 ou 5. Meio que indicando que deve ter mais ou menos 4 ou 5 clusters nessa base de dados. Então, só para fechar o notebook aqui, entende? Aqui é o PCA, não vou rodar não, porque o Mac está um pouco lento, né? Mas aqui eu tenho o inertia, que é basicamente aquele que eu mostrei agora, né? Entre 1 e 12 grupos, qual é a qualidade de cada um? Onde quanto menor, quer dizer uma qualidade melhor, né? Então, deixa o código rodar aqui. E depois de rodar, eu vou ter aquele plot final. E como a gente falou, né? Parece que entre 5 e 8, talvez, né? Tipo, tem um número de grupos ótimos para a gente utilizar. Então, vou fazer uma pausa aqui. Como temos problemas de texto, a gente perdeu um pouco de tempo, né? Para não começar outro assunto. Vou pausar por 10 minutinhos e a gente meio que pega direto depois até o fim. Vou tentar manter dentro do horário o curso, não se preocupe. E aproveitar para perguntar se alguém tem alguma dúvida. Entendeu? Voltar aqui para o meu Teams e esperar aqui até mais ou menos 4h50, 4h55 para tirar dúvidas. Então, alguma dúvida, gente? Se não, espero vocês aqui daqui a 10 minutos. Quem quiser uma água, ir no banheiro, alguma coisa, né? Podem ir. Aqui tem os notebooks, aqui tem os livros. Está aí, Caio? Estou falando só. Não, eu tô aqui. Tá. Só para saber, né? Como eles não tiram dúvidas, não sei como é o curso, fico preocupado em ter caído. Tranquilo. Não, eu vi que não tem nenhuma pergunta. Você quer dar um intervalo agora? Isso, vamos dar um intervalo agora, que acabou o assunto, já faz 1h30. É isso que eu quero falar, entendeu? Tá bom. Eu tô compartilhando minha tela. Se quiser tomar uma água Tá ou bom. Fazer alguma coisa, acho que tá aparecendo aí pro pessoal. Bem, enquanto o Flávio tá dando intervalo, pessoal, eu queria convidar vocês a conhecerem os próximos eventos do Reactor. A gente tem alguns eventos agendados para acontecer nos próximos dias. O primeiro deles é em relação a Power BI, que tem um pouco, é uma ferramenta mais voltada, né, para a parte de inteligência de negócios. Isso vai acontecer amanhã, vai ser com a Karine Lago. Ela vai falar sobre os poderes do Power BI. É um encontro que vai acontecer amanhã à noite. A ideia é que a Karine, ela possa explorar, né, alguns dos poderes da plataforma, explicar um tanto quanto de uma forma introdutória, mas também mostrar algumas coisas práticas. E ela vai falar muito sobre essa parte, né, de inteligência de negócios, análise de dados, utilizando a ferramenta. Karine, ela
MVP da Microsoft, ela tem um canal no YouTube, tem, enfim, tem acho que 140 mil seguidores, tem muita coisa bacana para a galera ver. Nos próximos dias também a gente vai ter uma apresentação com o Marcelo Salles, essa vai ser voltada para a área de acessibilidade. Ele vai falar sobre como evoluir seus produtos para que haja uma experiência equivalente para todos. A ideia, isso vai acontecer na segunda-feira, às 19h30. A ideia é a gente falar sobre acessibilidade, principalmente no contexto de desenvolvimento de um produto, e como a gente pode criar uma boa experiência para todas as pessoas, né, respeitando as suas diferenças. A facilitação do conteúdo ela vai ser feita pelo Marcelo Salles. Ele é Senior UX Designer no Banco Itaú. Ele trabalha com designer há mais de 20 anos. Eu conheço ele pessoalmente, é uma pessoa incrível. Trabalha 100% focado em acessibilidades. E ele foi também um idealizador de um projeto bem bacana chamado acessibilidade.de, que são alguns guias bem interessantes para quem quer saber mais sobre acessibilidade em produtos digitais. Na semana que vem a gente vai ter um outro workshop. Esse é voltado para a parte de blockchain, né? Contratos inteligentes. Esse vai ser um workshop de 2 horas também. Vai acontecer na próxima quarta, às 19h30. Vai ser com a Solange. Ela vai falar sobre como criar, né, contratos inteligentes utilizando blockchain. A Solange ela é especialista em blockchain, ela tem foco em Bitcoin, Ethereum e contratos inteligentes. Ela trabalha com tecnologias há mais de 20 anos e ela também faz parte de uma lista chamada Cointelegraph Brasil, no qual lista algumas pessoas fluentes nesse mercado. Quem está agora, para vocês estão aqui, né? Vocês devem conhecer o React. Mas como esse conteúdo vai ficar disponível no YouTube também, apenas convidando as pessoas a fazerem parte do React. O React é uma comunidade, um espaço, um programa que conecta as pessoas, ajudam elas a aprender novas habilidades e fazem com que as pessoas possam criar novas tecnologias, de uma forma que ajudem elas a desenvolver a sua carreira e aprendizado pessoal. Toda semana a gente promove um conteúdo diferente, gratuito, inclusive, para que qualquer pessoa possa aprender mais. E, galera, enquanto a gente ainda está no intervalo, só reforçando, né, convidando vocês a fazerem perguntas e respostas. Para fazer isso, vocês podem utilizar um ícone que fica no lado superior direito. Basta vocês clicarem ou encolherem eles e vocês podem enviar sua pergunta a qualquer momento. Só clicar lá, escrever sua pergunta e enviar. Inclusive, se vocês quiserem fazer isso de forma anônima, vocês podem fazer também, tá? Só um ponto de cuidado. Não compartilhe dados pessoais ou informações sensíveis. Este é um evento gravado ao vivo, então tudo que a gente está vendo aqui está sendo transmitido também, está sendo gravado, tá? Então é isso. Daqui a alguns minutos, alguns instantes, o Flávio ele vai voltar e eu estou aqui nos bastidores com vocês também, tá? Inclusive eu queria saber se vocês estão gostando do workshop. E depois, quando o evento acabar, eu adoraria convidar vocês a deixarem um comentário no nosso grupo do Meetup, falando o que vocês acharam desse evento. Inclusive, se vocês acharem, tiverem um minutinho também, seria muito bom contar com a opinião de vocês sobre esse workshop, como é que está sendo, mas isso aqui eu vou deixar para o final, que ainda tem mais alguns conteúdos para vocês verem, tá? Mas enfim, em suma. Comentem lá no Meetup, deixem o feedback de vocês no Meetup. Como vocês sabem, né, dados são muito importantes. Então, a opinião de vocês é muito importante para a gente, tá? Eu estou acompanhando todos os comentários. Toda vez que alguém pergunta alguma coisa, eu tento responder. E estou à disposição para ouvir vocês, tá? A ideia é que a gente consiga melhorar os eventos do Reactor como um todo. Pronto, o Flávio está aqui de volta. Já quer voltar, Flávio? A gente deu mais alguns minutos, né? Vamos esperar dar 50, mais um minutinho. Tá bom. Aí eu volto. Assim fica fechado. Se você já quiser compartilhar seus slides, tá? Tá bom. Sobrepor o meu. Share. Estou em dois. Dá mais um minutinho, aí eu volto, gente. Beleza.
Tá ok. Então, deixa eu ir voltando aqui. E assim, o primeiro problema que a gente resolveu foi um problema de agrupamento. Entendeu? Agora, com o naive Bayes, que seria uma forma de falar assim, o Bayes ingênuo, se a gente fosse usar a tradução em português, vai ser um outro tipo de problema de aprendizagem de máquina que a gente vai resolver. Então, se vocês se lembrarem do material, alguns slides atrás, já tinha agrupamento, regressão e classificação. Nessa parte do curso, o tipo de pergunta que vão chegar, porque vai chegar para vocês como cientista de dados, é: essa mensagem ela é spam? Note que essa pergunta é um pouco diferente da anterior. A anterior era: como ou o que é comum numa grande base de dados? Aqui é isso? Tipo, uma mensagem é spam? Um alimento é carne, etc. Então, eu tenho uma resposta para se chegar. Quando vocês forem abordados com esse tipo de pergunta, vocês vão estar trabalhando no mundo da classificação. Entendeu? Então, agora, o algoritmo, ele vai aprender um modelo que classifica os dados. Antes, a gente tinha um modelo que agrupa os dados. É um pouco diferente, embora quase igual. Aqui eu vou classificar com base em um rótulo que já existe no passado. Eu vou aprender um modelo com base em um rótulo que já existe no passado. Lá, eu basicamente achava grupos comuns sem ter nenhum rótulo. Vocês lembram que eu joguei fora os rótulos das comidas? Embora a base permitia, sim, ser trabalhado com um problema de classificação. E o algoritmo, que a gente vai ver para cuidar dessa parte, é o algoritmo chamado de naive Bayes, cujo propósito é gerar os rótulos de uma base de dados. Entendeu? Para entender o naive Bayes, vocês têm que entender o que é probabilidade condicional. Entender probabilidade condicional, embora a equação possa ser um pouco complicada a princípio, assim, né? Para quem nunca viu isso antes, não sei como é o background de vocês, né? Mas é uma ideia muito simples que liga muito com filtros em tabelas de dados, né? Vocês sabem selecionar índices numa tabela de dados pandas, por exemplo, quem fez os cursos anteriores, né? Então eu quero saber qual é a probabilidade de um evento condicionado em outro evento, entendeu? Tipo, se eu tenho uma tabela de dados, por exemplo, condição A e caso B, eu consigo contar quem tem A e B ligado, imagine que isso é 1 ou 0. Quem tem A e não B ligado, quem tem não A e B, e quem tem não A e não B. Entendeu? Com base em cada informação dessa, eu consigo tirar uma certa quantidade de probabilidade, né? Por exemplo, quantas pessoas são A e B? 2 em 20. Aqui seria o meu A e B. Quantas pessoas são apenas B? 8 em 20. Aqui seria o meu P de B. Isso, esse dividir, por exemplo, esse 2 por esse 8, me dá a probabilidade de, dado que B ocorreu, quantos foram A? E note que é literalmente isso, tem a tabela. Dado que B ocorreu, essa coluna, quantos foram A? 2 dividido por 8. Entendeu? Então você pode imaginar a probabilidade condicional como sendo filtros mesmo. Entendeu? Tipo, e essa pergunta que eu fiz, dado que B ocorreu, quantos foram A? É equivalente a pegar também. Opa, desculpa, essa pergunta aqui é condicional, né? Se eu jogo P de B para o outro lado, eu tenho a probabilidade de A e B, que é apenas 2 em 20. E eu posso fazer isso nos dois sentidos, quando A dado B e quando B dado A. Então, a probabilidade de A e B, ela pode ser escrita dessa forma: P de A dado B vezes P de B, ou P de B dado A vezes P de A. E é bem
intuitivo, né? Tipo, você vai pegar dado que B ocorreu, quantos foram A, e ver qual é a chance de B ocorrer no total. Isso dá o meu A e B, que é 2. Aqui, dado que B ocorreu, quantos foram A? Aqui eu tenho meu P de A e B. Dado que A ocorreu, quantos foram B? Aqui eu tenho meu P de A e B também, né? Então, isso é basicamente a regra de Bayes. Se a equação não está tão clara, pense em filtros mesmo. Dado B, conte A, conte A. É basicamente isso que a gente está fazendo aqui na nossa tabelinha. Entendeu? Como é que a regra de Bayes pode ser usada no mundo de aprendizado de máquina, né? Então, a gente pode pensar, por exemplo, que eu quero classificar agora o que é spam e o que não é spam. Eu vou assumir que eu tenho uma base de dados em que 50% dessa base é spam e 50% não é spam. Alguém foi lá e coletou mensagens, e-mails, ou mensagens SMS, eu acho que a base é SMS, mas aqui eu tenho um e-mail. Entende? Alguém foi lá e coletou mensagens. E alguém foi lá e falou spam e não spam. Um ser humano fez isso antes. Alguém rotulou essa base. Então eu sei exatamente quantas foram spam. Se eu tenho 1.000 mensagens e 500 são spam, 50% PDS é spam. E eu posso começar a aplicar a regra de Bayes, né? Como é que eu vou aplicar a regra de Bayes? Olha, 50% das mensagens elas são spams. Qual é a probabilidade da palavra dívida ocorrer nessa mensagem aqui? Então, a palavra dívida ocorre uma, duas vezes, três vezes, quatro vezes, dentre, sei lá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, essa quantidade de palavras. Então, 15% das palavras nesse texto são débito. E depois disso, eu vou ver para toda a minha base de dados, para todas ela, para todas as mensagens spam. Então, filtre todo mundo que é spam. Você pode pensar numa dessas célulazinhas aqui. Conte com o computador quantas vezes a palavra dívida aconteceu. Entendeu? Aí você vê que a palavra dívida acontece em 30% das mensagens que são spam. Dado que é spam, quantas vezes aparece dívida? 30% das vezes. Você meio que lê da esquerda para a direita. É uma probabilidade condicional, né? Com isso, eu tenho a ferramenta pronto para inverter a brincadeira, né? Isso é que é ultra bacana da regra de Bayes, entende? Agora eu quero fazer outra dúvida. Se a palavra dívida ocorre, qual é a chance de ser spam? Aí você pensa, opa, mas eu não tenho essa informação aqui. Observe que você tem sim, entendeu? Tipo, porque eu posso, com essa condicional, se eu multiplico por P de A, pegar a conjunta, e se eu tenho P de B, eu volto para esse mundo aqui. Então, partindo de A dado B, eu posso ir para B dado A. E é basicamente isso. A gente vê aqui, aqui tem um erro, gente, desculpa, aqui é depth na base como um todo, não depth nessa mensagem, eu meio que falei errado, né? Então, a probabilidade de ser spam, dado que dívida ocorreu, é os dois em conjuntos dividido por depth. O lado direito aparece embaixo sempre. Então, divido por P de depth, que eu tenho 0,157. Em cima, eu tenho a conjunta. Isso aqui é a mesma coisa de fazer qual é a probabilidade de debit e, como é que fica isso aqui, né? E spam. Mas seria meio que as duas coisas em conjunto aqui em cima. E isso vem desse produto, que é basicamente só jogar um P de B para o outro lado. Você tem a conjunta aqui em cima, né? Então, isso vezes isso é o conjunto. Eu sei 50% é spam. Eu sei que quando é spam, 30% das palavras são dívidas. Colo tudo junto, resolvo e acabei de encontrar que com 98% de chance,
um e-mail com dívida é spam, entendeu? Que faz sentido, assim, a gente não recebe tantos e-mails com dívida, a não ser que a gente esteja devendo dinheiro, mas, no geral, a maioria seria spam mesmo, né? E o que o Naive Bay faz, essa premissa ingênua, entende? Que é o seguinte, olha, eu vou fazer essa mesma conta, só que eu vou fazer ela para todas as palavras da minha base. Então, eu vou fazer para a palavra dívida, para a palavra bills, para a palavra hi, para a palavra você, para a palavra blá, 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 blá. E eu vou computar essa probabilidade aqui para todas as palavras da minha base, aplicando a regra de Bayes. Isso é da base como um todo, eu tenho. Isso é da base como um todo, eu tenho. Isso aqui eu conto olhando só para quem é spam, chegando na resposta final. Contei isso para todas as palavras, eu vou assumir que as palavras são independentes. Isso é o que é chamado da premissa ingênua, ou naive em inglês. Porque palavras não são independentes, palavras acontecem num contexto. A premissa, geralmente, vem um é depois, entendeu? Ou vem um foi, ou será, entendeu? Tipo, a gramática não é independente da ordem das palavras. Mas eu vou assumir que é independente essa ordem. Por quê? Porque minha vida fica mais simples. Porque quando eu assumo independência, a probabilidade de A e B é só o produto de P de A vezes P de B. Então, a probabilidade de ser spam, dado o texto como um todo, é igual a, basicamente, se eu inverto o B do outro lado, né? A isso, vezes isso, vezes isso. Dado que é spam, qual é a chance da palavra 1? Dado que é spam, da palavra 2. Dado que é spam, da palavra 3, 4, 5, 6, 7. Multiplicado pela chance de ser spam no geral, em toda a minha base de dados. Entendeu? Então, essa premissa ingênua, embora ela é simples, ela serve para criar um classificador bem interessante. Então, não é correto, mas é útil e gera resultados bons. Entendeu? Então vamos agora para o notebook. E aí eu volto para aqui já já também. Então, meu segundo notebook, entendeu? Minha máquina foi um pouquinho mais rápida, acho que alguma coisa naquele primeiro estava meio deixando ela lenta. Vai rodar o Naive Bayes. Aqui eu tenho a história de como fazer a conta, igual eu falei agora no texto, né? Não vou gastar tanto tempo, porque nosso tempo está acabando. E vou ler a minha base de dados. Note que a minha base agora, ela é um pouco diferente, entende? Ela tem uma classe, onde a classe RAM quer dizer que é uma mensagem boa, e a classe SPAM quer dizer que é uma mensagem spam, entende? É só porque spam é como se fosse um RAM falso, ou um RAM pior, que é presunto, é só vem da cultura inglesa, entende? Mas aqui eu tenho a base com classes e com texto. Entende? Essa base agora, ela não é separada por vírgula, ela é separada por tabs. Por isso aqui eu tenho o nosso barra T. Primeira coluna, classe. Segunda coluna, aqui, qual é a minha mensagem em texto mesmo. Essa base é um pouco grande. Deixa ela ir carregando aí, entende? Só que aqui eu não tenho notebook renderizado. Vamos rodar aqui. Enquanto ele vai rodando, deixa eu não perder tempo e ir explicando os conceitos Só me dá um segundo. Eu acho que estravou. Não vai demorar tanto assim, não. Restart. A gente ainda tá aqui. Não, eu sei. Não é a máquina, não. Aqui é realmente a nuvem agora. A máquina tá rápida. Eu acho que alguma coisa travou aqui no Azure. Mas bom, deixa ele rodando aí então. Espero que não tenha quebrado nada. Mas eu consegui passando aqui pelo documento, né? Então, se a gente pega. Por exemplo, essa base de dados. A gente quer ver a frequência de palavras em cada grupo, né? No grupo spam,
e nesse grupo chamado de REM, né? E existe essa ferramenta visual muito bacana, que é chamada de uma nuvem de palavras, que basicamente vai contar isso. Entendeu? E você vê que a proporção de cada palavra aqui, ou o tamanho dela, é proporcional à frequência. Então, call é uma palavra muito comum em spam, free e mobile, né? Porque são mensagens SMS. Enquanto palavras do dia a dia, parece texto. Carro, casa, nome, got, soon, see you soon, entende? Have a nice trip. Vá para a escola, sei lá. Tipo assim, são textos normais, né? Então, existem palavras mais frequentes em spam. E existem palavras mais frequentes no mundo de REM, né? E a gente pode olhar também para outras noções. Tipo, as mensagens que são spam tendem a ser bem maiores na quantidade de palavras do que as mensagens que são normais. Spam é aquela mensagem da TIM ou da Vivo ou da Claro que tem um monte de informação, né? SMS normal é tipo, oi, tudo bem? Como você tá? Etc. Tende a ter mensagens bem menores. Aqui. Agora o notebook voltou, justamente. Né? Então aqui eu tenho as classes, aqui eu tenho as mensagens. Olha aqui uma spam, assim, free entry para alguma coisa, uma mensagem bem longa, entendeu? Enquanto o texto normal são pessoas conversando, mensagens menores, entendeu? Spam. Só deixando aqui para ter mais espaço na coluna, né? Então, assim, esse menos um é meio que para mostrar. Mais informação aqui, né? Então aqui eu tenho mensagens curtas, menos um seria o máximo, né? Então mostro tudo. E aqui eu tenho mensagens mais curtas para o normal, mais longas para o spam, né? A gente pega a mensagem 13, por exemplo. Isso aqui parece um texto bem normal. Entendeu? Tipo, se eu pego aqui a mensagem 2, que é aquela, é um spam. E você vê que é um texto bem diferente, né? Então, esse data frame, ele é um pouco diferente de outros que trabalharam. Por quê? Porque a coluna aqui, ela não é valores, ela é um texto, entendeu? E se eu rodo um código tipo describe nesse data frame, ele não é tão útil para mim, não. Porque não é números, né? Como é que eu vou descrever texto? Entende? Tipo, vai aparecer basicamente que eu tenho 5 mil mensagens de duas classes, a maioria é REM, não spam, mas não aparece nada de tão interessante, não. Então é por isso que a gente tem que começar a explorar esse texto de outra forma, né? Então aqui é só a contagem, eu faço group by class e ploto count. Então, boa parte das mensagens são normais, algumas poucas são spam. E aqui eu vou começar a usar o módulo WordCloud para gerar essa WordCloud. E é bem simples usar esse módulo. Você basicamente vai criar o objeto WordCloud, vai passar, já tem instalado na minha nuvem, né? Só porque eu estou olhando aqui no notebook na sequência. Você vai passar quais são as palavras que eu quero gerar a minha WordCloud. E isso vai gerar uma figura que eu posso plotar. Basicamente, vou fazer aqui um image show na WordCloud direto. Eu pego todos os textos de spam, passo para a WordCloud, está aqui. Todos os textos de REM, passo para a WordCloud, está aqui. As minhas duas WordCloud, separando elas. Né? Você vê que Free Mobile Claim. Coisas tipo assim, prêmios, parece que é bem comum nas spams, né? Essa linha aqui, o que é que ela faz? Cria uma coluna nova do data frame, onde essa coluna nova vai ser a aplicação da função len, que conta a quantidade de caracteres na coluna mensagem. Então, faça len nessa mensagem 111. Faça len nessa mensagem 29. Faça len nessa mensagem 155. Tenho aqui. E agora eu posso ver qual é o tamanho das mensagens REM e das mensagens
spam, né? Com o meu group by aqui. Você vê que eu tenho muita mensagem RAM boa, só que tem tamanho menor. Eu tenho poucas mensagens spam com tamanho um pouco maior aqui. Aqui é separando e você vê que a escala é diferente no eixo Y, que é quase 10 vezes mais mensagens normais que mensagens de spam, né? E a gente pode ver agora que eu criei um atributo numérico. Em média, mensagens de RAM tem 71 palavras, de spam tem 138 caracteres. Né? Caracteres. Len só vai contar a quantidade de caracteres. Depois que eu pego essa informação, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que começar a processar esse texto para rodar no Naive Bayes. E você vê que o Naive Bayes, ele funciona com base em frequências. Frequência de palavras em cada documento. Tá? E sempre é bom, antes de rodar um algoritmo de classificação em texto, você tratar um pouco as suas palavras. Então, existe um pacote chamado NLTK, que ele é muito bacana. Ele serve para tratar texto. E ele tem dentro dele um subpacote chamado de Stop Words. Stop Words são as palavras comuns. Eu, você, our, I, and, etc. São palavras que são pouco informativas. Entende? Em qualquer linguagem. Então, esse método aqui, o que ele faz? A primeira coisa é remover o ponto, vírgula, etc., né? Do nosso texto. Então, tudo que não for punctuation fica. E depois, tudo que não for stop words fica, criando um texto um pouco mais limpo. Tipo, tire o ponto, vírgula, exclamação, etc. E tire também tudo que é stop words. Scikit-learn tem um método muito bacana, que é esse count vectorizer, em que se você passar texto, esse texto vira um vetor. Como é que esse texto vira um vetor? Deixa eu só criar aqui um módulozinho. Rapidinho. Aconteceu roda. Vou colocar essa cela aqui também. Deixa a coisa ir rodando. Mas basicamente, como é que isso funciona? Cada palavra vira uma coluna. Cada linha é uma mensagem. E aquela coluna é 1 ou 0 se a palavra está presente no texto ou não. Deixa ele pensando aí. Enquanto a gente meio que vai passando aqui no notebook, né? Então, a gente já falou aqui do tamanho das mensagens. Mensagens de spam são um pouco maiores que as mensagens de RAM. E a gente pode também, já fazendo um pouco assim de propaganda, que será o próximo assunto, entender um pouco mais esse texto usando Azure Cognitive Services. Entendeu? Então, a Microsoft tem na nuvem serviços de processamento de linguagem natural que traz informação bem interessante. Por exemplo, eu posso passar um texto e o Azure vai detectar qual é a língua daquele meu texto. E boa parte dos textos são em inglês. Então, o notebook ensina vocês a rodar o Azure, já está lá o código pronto. Isso não é usado na Naive Bayes, é só para explorar um pouco mais a mensagem. Se eu passo um texto para o Azure, ele também vai dizer para mim qual é o sentimento. Menor que 0,5 é negativo, maior que 0,5 é positivo. Então, boa parte das mensagens de spam tendem a ser positivas, que querem chamar sua atenção. Enquanto não spam, é um pouco mais balanceado para os dois lados. Vamos só terminar aqui o nosso código, então. Não, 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 tá, aqui. Tá. Muito bem. Deixa eu ver se isso vai rodar, enquanto eles vão rodando aqui.
baixo. Então, basicamente, o que essa função aqui fez foi converter, como eu falei para vocês, cada palavra para uma coluna, criar uma nova matriz de dados X. Então, você vê que eu chamei aqui a mesma função que estava lá em cima, né? Que é basicamente, pegue os meus dados X e transforme eles para essa matriz nova, que é o que é chamado Document Term Matrix. Se vocês abrirem aqui o link do Wikipedia, vai ter o formato dessa matriz, né? Então, essa matriz, ela é... Obviamente, a máquina começou a falar agora, novamente. Então, basicamente, eu tenho dois textos. Um, I like databases. E dois, I hate databases. Cada palavra é uma coluna. I like, hate databases. Eu tenho quatro palavras, basicamente. É você que está me deixando lento, né? Ah, entendi. Tá. Tenho basicamente quatro palavras aqui. E você vai ver que a palavra, o texto 1 tem I, o texto 2 tem I, 1, 1. O texto 1 tem like 1, o texto 2 não tem like, 1, 0. Você meio que cria essa matriz numérica com texto, né? Com basicamente nossos atributos. Então, deixa o nosso códigozinho lá rodando. Não vou mexer com isso agora, que isso vai... ferrar mais ainda a minha vida. Rodei o código. Então, eu tenho aqui agora esse Count Vectorizer. É quem cuida de converter as palavras para colunas. Então, a palavra Go vai fazer uma coluna na minha matriz nova. E acontece 68 mil vezes. Então, tipo... ou melhor, desculpa, a palavra Go vai ser o índice 6.864 na minha matriz nova. E você vê, quando eu faço o transform, eu basicamente tenho agora uma nova matriz de 3.900 documentos e 11.425 palavras, que é o Wikipedia que eu mostrei antes para vocês. O scikit-learn vai ter o nosso... classe multinômio NaiveBase, para rodar o código do NaiveBase. Como é que eu rodo scikit-learn? Aprenda um modelo de classificação passando X, que são as palavras, o document term matrix, e Y, que são os rótulos. Aqui em cima, eu separei 70% das palavras para ser o passado, que é o treino, e 30% das palavras para ser o futuro, que é o teste. Por que isso é importante em aprendizado de máquina? Porque o futuro, embora eu sei o rótulo como professor aqui, vocês vão saber como cientista de dados, esse conjunto de testes tem que apresentar o futuro como se eu não soubesse dos rótulos. Então, você vê que eu aprendo o modelo só com o passado, que é o treino, que é onde eu tenho o rótulo, e eu consigo gerar previsões para um texto novo, onde esse texto aqui, muito provavelmente vai ser spam. Um texto como esse aqui. É um texto mais comum. Espero eu que não seja spam. Agora eu tenho a previsão com base no meu texto entre spam e RAM, né? Então, aqui eu tenho basicamente os exercícios como eu tinha mostrado. Depois que vocês treinaram o modelo, aí sim eu posso representar o futuro com o meu teste. Então, note que o meu teste eu uso só para gerar previsões. Eu nunca uso para treinar o meu modelinho, não. E eu posso fazer aqui um predict nesse X test data, gerando previsões desse conjunto de teste novo aqui. Então, basicamente isso
E o REST Notebook vai mostrar a vocês como rodar os Cognitive Services da Azure para ver o sentimento, para ver a língua, etc. Só tomem cuidado que essa URL está errada. Peguem a URL do serviço e a coisa deve funcionar bem. E aqui eu tenho as previsões para o meu conjunto de teste, entre spam, ham, etc. E eu posso ver, com base nos rótulos que eu escondi do meu conjunto de teste, o quão bom é o meu classificador. E o classificador parece que ele é bom o suficiente. Esses números aqui são entre 0 e 1, onde quanto mais perto de 1 são indicativos que o classificador está indo bem, né? E aqui a gente tem basicamente tudo alto, indicando que o classificador está bom. Precisão, revocação e F1 score. Precisão quer dizer quantas REMs que o classificador fala são certas, 97%. Revocação quer dizer o quê? Quantas REMs do total eu capturo, 99%. Então, quase tudo que eu falo é correto e eu capturo quase tudo que existe. Quase tudo que eu falo que é spam é correto. Quase 100%, mas esse 20% que eu errei, entendeu? Que é o meu que não classifiquei corretamente. Um é o quanto eu retorno, o outro é o quanto existe o total. Isso aqui seria só a média entre os dois. Ok. Então, isso seria o nosso naive Bayes. E por fim, para acabar a aula, eu sei que eu estou ficando um pouco sem tempo, mas eu acho que dá para acabar assim rapidinho. A gente vai falar aqui da regressão linear, que é o outro problema que a gente vai ter que resolver no nosso mundo. A pergunta agora ela é outra. A pergunta agora ela é qual? Tipo, o PIB per capita tem algum impacto na expectativa de vida de mulheres? Então, se eu pego os países do mundo e vejo o produto interno bruto deles, entendeu? Países que têm o um maior produto interno bruto tendem a ter uma expectativa de vida maior para mulheres. Note que vida, anos, é numérico. Então, isso é um problema de regressão que a gente vai ter que resolver agora. E a gente vai resolver isso usando a regressão linear e a regressão polinomial. Entendeu? A ideia da regressão é basicamente essa noção aqui de desenhe uma linha. Entendeu? Então, desenhe a linha onde pega a tendência média de y como função de x. Então, y vai ser um valor de x, uma função de x escalada pelo ângulo, aqui, por esse beta 1, entendeu? E somado com alguma constante. Entendeu? Isso é a equação da reta. Então, tente pegar a tendência média de y como função de x. Você não pega y como um todo, tem vários pontos que eu erro. Mas na média, y está crescendo com essa tendência aqui. Y é 0,2 vezes x mais alguma coisa. Aqui, y seria um pouco acima de x, né? Sei lá, 1,1 vezes x, talvez, que é um pouquinho acima, mais uma constantezinha para ver o que pegar. Essa é a minha tendência. Então, esse é o problema da regressão. Y como função de x multiplicado por alguns coeficientes. Esse é o aprendizado de máquina. É aprender qual o valor dos dois coeficientes aqui. Nem sempre y vai ser uma função linear de x, por exemplo. Y, às vezes, pode ser uma função logarítmica de x. Então, uma dica interessante é você transformar os dados antes, meio que tirando o log de y e chegando nessa nossa função linear aqui. Então, x e log y como função de x, você vê que agora é mais linear. E uma outra ideia é você fazer o que é chamado da regressão polinomial. Porque a regressão linear ela é linear nos coeficientes. Então, isso aqui é uma soma linear de B0, B1 e B2. X ou x ao quadrado não importa. X ou log de x não importa. O problema
Assim, importa do ponto de vista prático, mas não para dizer que não é uma regressão linear. Entendeu? Então, y é uma soma de pesos de x, só que um deles é x ao quadrado, transformando assim a minha regressão na regressão polinomial. Peço desculpas que esse textinho aqui não foi corrigido. Entendeu? Então, deixa eu mostrar o notebook para vocês rapidinho. Então, vou fechar esse aqui do Naive Bayes. E aqui eu tenho o um notebook de regressão, né? Então, agora eu vou ter também uma base de dados, onde essa base de dados vai ter a expectativa de vida e vai ter o PIB. Então, aqui eu tenho o PIB e aqui eu tenho a expectativa de vida para mulheres, por exemplo. Eu também tenho algumas outras colunas, tipo qual a região do país, índice de fertilidade, urbanização do país, o quanto do país é urbano, isso. Quanto à população mora em área urbana, alguns países não é tão alto, outros locais elas são um pouco mais alto. E a gente quer achar uma função linear entre a expectativa de vida e a minha renda. Note que isso aqui não é linear, mas se eu faço, como a gente falou, um log do meu y, a transformada, a relação. Acho que eu fiz o log aqui. O log de x, né? Desculpa. Aí a máquina. Claro que vai travar. A relação fica linear. Quem log de x, y é uma função de log de x. Para rodar a regressão linear em scikit-learn é bem simples. Só é usar esse objeto linear regression. Entende? Em que você vai passar o x e o y. Essa função aqui é só para transformar x em um vetor coluna, porque x, na verdade, se eu pego só o valor, vai ser um vetor linha, né? E como eu treino geralmente exemplos em colunas, isso aqui vai ser um vetor linha. Se eu faço aquele new axis vira o vetor coluna, e eu consigo meio que treinar o modelo fazendo o fit de x para y. Você vê que a regressão não é muito boa, justamente por conta do caso do log. Mas se eu faço agora uma outra regressão em que x é np.log 10 disso, faço a transformada, eu errei. Porque aqui também tem que ser np.log 10. Faço a transformada. Tá. Eu estou brincando com o plug aqui, tem um monte de canto que eu tenho que dar esse log 10, então eu estou meio que quebrando ele tudo. Se eu quebrar aqui, um pouco preocupado com o tempo, gente. Mas eu vou passar para o notebook com calma, então. Vamos parar de inventar moda. Então, aqui eu tenho a minha regressão. Eu posso ver a ruim, né? Eu posso ver o quão bom é ela com esse valor que é o R2 score, entende? Que vocês devem ter visto nas aulas de correlação, entende? Quanto mais alto, melhor. A minha regressão, ela não vai ser muito boa, porque o meu R2 é mais ou menos 0,30. Quanto mais perto de 1, isso é melhor, entende? Então eu vou agora criar, de uma forma mais correta que eu estava fazendo, né? Criar uma coluna com um log, que assim eu só faço uma vez, e fazer a regressão com base nessa coluna aqui do log. E você vê agora que eu pego a tendência bem
melhor do que antes. Quando eu mensuro o R2 score, você vê que foi para 0,60. E eu consigo também pegar os valores de beta 0 e beta 1. Beta 0, que é chamado intercepto, é 29. Então, Y é igual a 30, 11, X. Y é igual a 30, 11 vezes X. Para fazer a regressão linear, entende? O scikit-learn tem esse objeto aqui, features polinomiais, onde com as features polinomiais, eu posso transformar, por exemplo, uma das minhas colunas para um atributo polinomial de grau 2. Então, converta Y, fit transform, para um atributo polinomial de grau 2, fazendo assim uma regressão agora que é polinomial, sendo um pouquinho melhor no meu caso, né? E aqui a gente tem outras variações do nosso modelo com a regressão linear para vocês brincarem e fazerem uso depois. Eu vou apressar um pouco só por conta do tempo da aula, mas imagino que vocês já estão acostumados com executar esses notebooks, né? Quanto maior é o grau desse polinômio, mais complexo fica a minha função. Isso quer dizer o quê? Tipo, você tem uma função que é x mais x ao quadrado, mais x ao cubo, mais x à décima, mais x à quarta, quinta, seis, sete, oito, nove, dez. Isso gera o que a gente chama de um modelo complicado, porque ele vai ser um polinômio de grau muito complexo. E polinômios de grau muito complexo geram o que a gente chama do problema de superajuste, ou de overfitting em inglês. Então, assim, o que é esse problema na prática? Quanto mais complicado o polinômio, mais o modelo vai tentar capturar exatamente o meu conjunto de pontos aqui. Lembre que logo no início da matéria, o que foi que eu falei? A ideia de um modelo é generalizar para uma base escondida, que é a base de teste, como a gente simulou no Naive Bayes. Modelos muito complicados, eles não generalizam. Então, a gente quer achar modelos simples, entende? E eu vou falar disso já já, também em alguns slides. A gente pode fazer regressões mais complicadas, tipo, onde a expectativa de vida é uma função de duas variáveis, beta 1x mais beta 2y, meu criando esse plano aqui na minha regressão, mas ainda é uma regressão linear, chamada regressão linear múltipla. Então, a gente pode fazer uma regressão linear múltipla com polinomial, só para mostrar aqui o notebook, que é basicamente isso que a gente faz aqui agora. A gente vai criar um modelo bem mais complicado, onde esse modelo complicado, a gente vai fazer o quê com ele? A gente vai tirar um log de... Esses plots aqui não... A gente vai tirar um log da renda per capita e multiplicar pela urbanização. Então, são dois atributos, onde um eu fiz o log. E eu também vou botar features polinomiais, criando um modelozinho mais complexo, onde esse novo modelo vai ter um R2 bom. Vai ter um R2 mais alto para esse meu problema. Eu não sei o que aconteceu nessa aula, não. Assim, eu realmente enrolei tudo isso antes nessa máquina, mas por algum motivo, durante a aula aqui, não sei se o Teams está gastando muita memória do meu computador, então, ou alguma outra coisa. Mas eu vou seguir em frente, para a gente não perder também o assunto da matéria. Entendeu? Mas basicamente a mensagem aqui é que vocês podem ter uma grande quantidade de atributos, transformar como vocês quiserem, para fazer a sua regressão. Entendeu? Agora, nem sempre a gente vai conseguir tratar esses atributos da forma que o algoritmo espera, não, né? Porque, assim, algoritmos de aprendizado de máquina, eles têm números. Se vocês lembram do Naive Bayes, o Naive Bayes focou bastante em boa parte do notebook em converter palavras para números.
Cada palavra é uma coluna da tabela. Porque a regressão linear não sabe o que é uma palavra. Sabe o que é um número. Então, a gente quer ter a mesma ideia aqui. Isso é o que é chamado de one-hot encoding. Sempre que eu tenho um atributo categórico, tipo África, OECD ou outro, eu crio uma coluna onde um é o atributo existe e zero é o atributo não existe. Então, sempre que eu tenho aqui, eu vou pular essas visualizações, mas sempre que eu tenho aqui, você vê que melhorou um pouquinho o nosso modelo, né? Atributos categóricos, entendeu? O que a gente vai fazer é converter os atributos categóricos. Só vou passar aqui as funções. Deveria ter aqui o meu one-hot encoding. Não tenho. Eu vou converter cada coluna dessa para um existe ou não, que é o grupo, onde as variáveis aqui vão indicar se o grupo está presente ou não está presente. Entendeu? Basicamente, o que isso faz é meio que criar uma regressão para cada grupo na prática. Fechar aqui o assunto da aula, já que a gente está ficando sem tempo mesmo, né? Já passou um pouquinho aqui do nosso tempo de aula. A Microsoft tem para vocês pronto serviços de classificação que já faz tudo isso que o notebook faz, né? Que é basicamente o nosso Azure Machine Learning Studio. Então, o Azure Machine Learning Studio tem uma interface de arrastar e soltar. E quando vocês acompanharem o notebook, eu já deixei prontinho também um para mostrar para vocês. Vocês conseguem criar essa classificação. Entendeu? E isso automatiza a implantação ou a implementação de modelos de aprendizado de máquina e já cria uma interface REST para vocês acessarem isso de forma web, né? E para a gente usar o Azure Machine Learning Studio, não que é obrigatório, mas é uma boa prática você fazer o que é validação cruzada. Lembrando que a ideia de aprendizado de máquina é generalizar para bases futuras, a validação cruzada em N folds, aqui eu tenho validação cruzada em 5 folds, entende? Basicamente vai criar vários conjuntos, onde em cada conjunto desse, uma parte dos dados é treino, 4/5 aqui é treino e 1/5 é teste. E você vê que a parte de teste ela vai alterando em cada conjunto, né? Então eu dou uma chance para todos os dados serem treinos e para todos os dados serem testes. Isso serve para criar o modelo mais geral, onde eu testo com essa fatia, essa fatia, essa fatia e essa fatia. E o melhor modelo de validação cruzada espera-se que vai ser o melhor modelo para você criar o seu serviço no futuro. Aqui eu tenho um exemplo do One Hot Encoding, né? Então, basicamente, cada grupo, Other Africa ou Other, vira uma das colunas. Então, sempre que o país é da África, vira 1. Sempre que não é, vira 0. Então, agora eu tenho tudo como número, que ajuda a minha regressão linear. E sempre que vocês tiverem valores extremos, onde valores extremos são basicamente outliers, o que é chamado de regressão ridge ou L2 vai ajudar vocês aqui. Aí o que é bacana, já que o notebook aqui está um pouco ruim, eu vou direto para o Azure, é que o Azure permite que vocês criem esses modelos usando interfaces de clique e arrasta mesmo. Entendeu? Então, aqui eu tenho uma base de dados. Vocês vão ter no notebook 2 aqui o passo a passo para fazer isso. Entendeu? É basicamente só figuras, esse notebook 2, mostrando o passo a passo para vocês fazerem esse processo, né?
em que você vai ter uma base de dados e você pode, tipo assim, se eu quiser criar aqui um novo experimento, eu venho aqui com o meu new blank experiment. Deixa ele executar aqui rapidinho. Bom, felizmente eu criei um backup caso isso acontecesse. Mas aqui apareceu o meu experiment. Entendeu? E o meu experimento, ele é basicamente uma série de operações que eu vou fazer para processar esses dados. A primeira coisa que eu vou fazer é carregar uma base de dados. Então, eu já deixei salvo aqui a base de dados de regressão que a gente vai querer executar na matéria. Deixa ele carregar aqui. Então eu tenho aqui o meu dataset. Bom, se não surgir, eu vou ter que dar um jeito aqui na marca para vocês. Então tem aqui os my datasets. Eu já tenho aqui o dataset, o n.csv. E você vê que eu arrasto aqui, basicamente já carregando a base de dados, né? E o que é bacana, uma base de dados tem que ser entrada para alguma outra coisa. Uma coisa que eu quero fazer é transformar os meus dados, né? Então, assim, eu quero manipular os meus dados, por exemplo, e eu posso querer agrupar variáveis categóricas, mas eu quero só neste um exemplo que eu vou rodar aqui, o que eu vou querer fazer nesse meu um exemplo, só para pegar aqui porque são nomes complicados aqui, né? Eu salvei aqui em outra aba. Eu tenho que aplicar alguma coisa, então eu vou querer transformar os meus dados. E vocês lembram que a primeira coisa que a gente fez foi transformar para log. Então, os dados vamos entrar aqui na operação apply, math. E aqui eu vou querer aplicar a operação log 10 em alguma coluna. Eu não quero aplicar em todas as colunas. Eu quero aplicar em alguma coluna. Tá? E eu quero aplicar log 10 só no nosso PIB. Então, eu seleciono o PIB para aplicar log 10, criando uma nova base de dados aqui. Com essa minha nova base de dados, eu vou basicamente agora fazer um select para escolher algumas colunas. Então, se eu venho aqui, eu faço o select, em essência, escolhendo colunas. Depois que eu converti a base, eu jogo a saída para esse meu select. Eu venho aqui e digo exatamente quais colunas que eu quero selecionar. Então, eu venho aqui e assumindo que esse códigozinho rode, eu faço, eu quero executar, selecionar. Algumas das colunas da minha base de dados.
Eu quero basicamente selecionar o Life Expectancy. E eu quero selecionar o PPGDP, que é o PIB. E eu quero fazer isso lembrando que eu já apliquei o log no Life Expectancy. Entendeu? Depois que vocês fazem isso, a gente pode começar a brincar da nossa regressão linear. Entendeu? Então, aqui eu vou ter a minha linear regression normal, entende? Então, eu quero fazer uso de uma regressão linear. Arrasta aqui para minha base. E como isso vai ser usado para machine learning, eu vou ter que treinar um modelo. Modo aqui. Aí é que a coisa fica interessante, né? Você vê que a caixinha Train Model, ela recebe na prática um modelo não treinado, que é a regressão linear, que eu não treinei nada ainda, e uma base de dados, que é a base aqui que eu filtrei os meus datasets. Isso ficou um pouco feio na ordem, mas se eu fizer assim, fica melhor. E até aqui eu vou basicamente treinar um modelo. Aí eu posso, por exemplo, fazer um score model para avaliar o meu modelo. O que é que o score model recebe? Um modelo treinado e uma base que eu preciso para fazer a avaliação. Aqui eu tenho que receber uma base de dados para fazer a minha avaliação. Então, como é o feio, eu fiz um desenhozinho melhor aqui nessa outra aba, né, que eu posso mostrar depois. E depois que eu tenho o meu score, eu posso, por exemplo, tem um warning ali que eu vou chegar nele já já. Eu posso, por exemplo, agora avaliar o meu modelo. Ah, tá. Eu quero treinar um modelo. Então, se eu quero treinar um modelo, eu tenho que dizer quem é a resposta, né? Que é um modelo de regressão. Então, a minha resposta que eu quero treinar aqui é a expectativa de vida feminina. Dou OK. Tenho aqui modelo, treinar, score. Venho com evaluate. Então, aqui eu vou ter um evaluate para fazer a avaliação final. O evaluate aqui, o que é que ele vai receber? Basicamente, uma base de dados. E eu posso avaliar no conjunto de teste. Eu não tenho ainda um conjunto de teste, mas por enquanto eu vou fazer só o pipeline simples. Depois que eu fiz isso, eu posso rodar o meu modelo. E ele vai rodar isso igual a gente roda um notebook Jupyter, só que com uma linguagem visual. Entendeu? Embora isso aqui não é nem o mais bacana assim, embora isso é muito bonito assim, quando a gente pensa em rodar aprendizado de máquina como programação visual, né? A coisa fica bem interessante. Eu fiz algum erro aqui, gente, eu peço desculpas. Select columns. Aqui é um erro, não sei não, porque tem lá a coluna Life Expectancy. Mas depois que vocês treinam essa brincadeira aqui no Azure, né? Launch Column Selector. Ah, já sei qual foi o meu erro. Já sei. Eu vou mostrar para vocês qual foi o erro com calma. Então, quero essas duas colunas. Tem que tomar um pouco de cuidado quando vocês vão fazendo as conversões, pelo seguinte problema, né? Depois que eu fiz a conversão, eu disse para a saída ser o result only. Eu não quero que a saída seja o result only. Eu quero que ele substitua, in place, o valor antigo pelo log.
Então vai sair toda a tabela, só trocando o valor antigo por um wall. Antes estava saindo só a coluna que eu fiz a conversão, entendeu? Então se eu mando rodar isso agora, se eu não cometer nenhum erro, isso deveria executar. Você vê que ele vai rodando em sequência, né? Rodou. Treinou a regressão linear. Avaliou. E por fim, tudo certo. Botão direito. No, na saída, que é a bolinha embaixo. Regressão com 0,6 de R2, igual ao notebook. Se eu estiver feliz com isso, eu posso criar um serviço web. Onde esse serviço web vai ser um serviço onde eu posso passar queries no formato REST, né, para ter respostas. E nessa aba aqui, eu já deixei um serviço web criado, porque está rodando lá, então. E o que é bacana desse serviço web é que ele tem um API key, ele tem um URL, né? E que eu posso testar ele. Então, eu criei um modelo de renda para prever expectativa de vida. Eu posso pôr GDP, né? Eu posso pôr um GDP de 80, mandar rodar essa query e você vê que vem uma resposta. Você pega aqui os details, entendeu? Tem aqui um score labels, que é o terceiro, que é basicamente 51, entendeu? Tipo, o que seria a previsão para essa expectativa de vidas publicado como serviço web, que é o que está rodando aqui nessa outra aba, né? Mas vai demorar um pouquinho, ainda mais com essa máquina, como ela está. Ficou um pouco lento nesse stream, entendeu? Não foi o que eu esperava. Vai demorar um pouquinho mais para terminar. Aqui. Então é isso, gente, que seria o assunto de hoje. Eu acabo que eu atrasei umas meia hora, né? Eu realmente peço desculpas pelo atraso. Mas vocês têm mais recursos da Microsoft para aprender ciência de dados e aprendizado de máquina, como está aqui na tela. Alguns cursos certificados da Microsoft em ciência de dados ou outros assuntos. E agora fica aberto para perguntas, entende? No notebook final, vocês têm o passo a passo para brincar com esse serviço da Azure, né? Tipo, e criar modelos mais complicados com o clique e arrasta. E é basicamente isso que eu tenho para hoje. Alguma dúvida? A gente não recebeu nenhuma dúvida até o momento. Na verdade, as dúvidas que foram aparecendo, você já respondeu durante a transmissão. Eu vou convidar a galera. Eu não sei se alguém tem alguma dúvida, se alguém quer deixar. Enquanto o pessoal está pensando na dúvida que quer compartilhar, eu queria convidar vocês a olharem ou conhecerem um pouco os nossos próximos eventos do Reactor que vão acontecer nos próximos dias. O primeiro deles, eu não sei se vocês estão vendo os meus slides. O primeiro deles que vai acontecer na semana que vem, como eu falei para vocês, vai ser um com a Karine Lago, vai acontecer amanhã, às 19h30. Ela vai falar sobre os poderes do Power BI. A ideia é falar um pouco mais sobre inteligência de negócios, né, BI, e também trazer essa base de análise orientada a dados, mas aí no caso utilizando a ferramenta do Power BI. Na segunda da semana que vem, a gente vai ter um outro evento falando sobre acessibilidade. Essa vai ser com o Marcelo Salles. Ele vai falar sobre como evoluir seus produtos para que haja uma experiência equivalente para todos. E aí ele vai trazer uma perspectiva de como a gente pode pensar em acessibilidade desde o início da concepção de um produto. A gente pode desenvolver o produto e evoluir o produto tendo essa noção da acessibilidade em mente. E na semana que vem a gente vai ter um outro workshop também de 2 horas. Esse vai ser com a Solange Gueiros. Ela vai falar sobre
como criar contratos inteligentes com blockchain. Ela tem especialidade em Bitcoin, Ethereum e contratos inteligentes também. E eu acho que vai ser super rico para todo mundo. Quem está vendo essa transmissão, não agora, mas no YouTube, o React é um programa global da Microsoft, que ajuda as pessoas a se conectarem, a aprender novas habilidades e a criar novas tecnologias. E quem quiser fazer parte, toda a nossa agenda está disponível publicamente no nosso Meetup. Vocês podem também conferir a nossa programação no YouTube, ou seguir o nosso Twitter, ou, enfim, fazer parte do nosso da nossa mailing de eventos. Eu estou vendo aqui, até o momento não tem nenhuma pergunta, mas se alguém quiser mandar, a hora é agora, senão a gente encerra o evento por aqui. Para enviar, vocês podem só expandir a barra branca em cima e clicar embaixo para enviar alguma pergunta. Até o momento a gente não recebeu nenhuma, então acho que está tudo certo. E caso alguém envie, só cuidado para não enviar nenhum dado pessoal. É isso. Flávio, acho que a gente não tem nenhuma pergunta no momento. Tá tudo bem para você a gente encerrar o evento por aqui? Sim, por mim, ok. Como eu vou ter outras aulas, só avisando para quem estiver lá, vou ver se eu cuido dessa memória aqui. Né? Alguma coisa nesse computador começou a travar. Próxima aula, esses problemas, né? Beleza. Pessoal, quem está assistindo agora, eu deixei no na parte de Q&A também o link. Eu peço que vocês nos ajudem a melhorar os eventos do Reactor. A gente faz uma pesquisa de satisfação todos os eventos. Essa mesma pesquisa e o link está na parte de Q&A. Ao entrar nessa pesquisa, vocês podem adicionar o código 7754 e aí vocês podem responder sobre esse evento. A opinião de vocês é muito importante e ajuda a gente a melhorar os eventos como um todo. E vamos ficando por aqui. Eu agradeço a participação de vocês, eu espero que vocês tenham curtido todo o workshop. Eu aprendi demais, eu gostei muito da parte dos exemplos que você trouxe e as análises, até mesmo a parte de desenhar nos slides, foi bem bacana. E eu espero que vocês tenham gostado. Eu convido vocês a deixarem um comentário lá no Meetup falando o que vocês acharam. E é isso. Flávio, muito obrigado, viu? Obrigado. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, tchau, pessoal. Boa semana.